Bom dia, caros Crypto Lovers, cripto entusiastas, falseteiros e mineradores do bloco. Bem-vindos a mais um Morning Crypto, episódio número 227. Neste 11 de maio de 2022, em que o mundo cai para diversas pessoas, o solo se abre sob os seus pés e muitos afundam aí nas terras, né? Bitcoin. Lamacentas do inferno, quando a gente fala aí de Luna, Terra, é NFT, é gente chorando para tudo que é lado, né? Olha lá o Elber assistindo o gráfico do market cap do ST, deu gatilho. Pois é, bem-vindos ao Universo Cripto, bem-vindos a mais um dia tranquilo aí no nosso Universo Cripto. Coisas assim, coisas como essa a gente discute quase que diariamente aqui no Morning Crypto, a gente tenta entender o porquê disso acontecer e normalmente encontramos diversas das respostas. Quem assiste o Morning Crypto sabe. Já queria deixar um salve aqui, ó, pro Benê Castro, FDKG, Bessa, Cristiano Loski, Cristiano R. Loski, A Souza JNRI. Valeu, galera. Valeu pelos follows. Galera que já chegou cedo aí. O Elber, né? O Elber foi first hoje. Foi o zero, né? O Elber foi o zero. E o Túlio foi o menos um. Ah, mano, o Túlio não perde a chance, cara. O Túlio não perde a chance. Quem mais chegou por aí logo cedo? É, o bloco do Túlio aí foi rejeitado, né? Bom dia, Túlio. Bom dia, Elber. Bom dia, Balestro. Capirec e Lunes. Miojo já tá por aí. Rodrigo RCM, Thales Andrade. Quem mais? Alan Barré, Aline Peixoto. Bom dia, meus caros. Blake, bom dia também. Olha que tá chegando aí, já vai pegando sua jarra de café. Vai se juntando no Bloco Verso, aí no auditório virtual do Bloco Verso. Quem mais? Junis, bom dia, Junis. NAC, bem-vindo aí, NAC. Bom dia, bom dia. Luna Morel, pois é. Tinha falado 24 horas aí, né? No máximo 2 dias. Cara, não é que é previsão. Assim, a gente acompanha o mercado, a gente, né, a gente vai falando, não é que, né, eu vi um monte aí de gente falando, eu sabia, eu não sei o que, não sei o que, é mó fácil, né, é fácil falar assim, né, ah, todo mundo sabe de tudo, a gente faz aqui acompanhar, a gente, é o que eu sempre falo, a gente acompanha, criptomoeda, os próximos capítulos, Bitcoin, é, o pessoal que tem luna de cristal, criptomoeda, né? O pessoal acompanha os bitcoins, criptomoeda com luna de cristal, né? Pois é, esse nosso mercado ele é muito insano, gente. Eu falo de brincadeira, galera, tem gente que acha que eu sou pessimista. Nossa, mano, o Ed tá lá, a Morning Crypto só mete o pau nos projetos aí e tal. E, cara, o que eu vou falar? Eu sei lá, né, mano? Tá aí. Luna, desde o dia que eu falei de Luna pela primeira vez, eu falei, mano, isso é absolutamente insano como esse negócio funciona. E aí a gente foi vendo sinais, falei lá atrás, quando eles fizeram a aquisição dos Bitcoin e não mostraram como os Bitcoins seriam implementados, né, seria utilizado como reserva de maneira automática, eu falei, galera, não é legal isso, né? Não é legal. E aí, cara, dito e feito. Não puseram o sistema, compraram os Bitcoin, anunciaram, fizeram mó alarde. Não puseram o sistema no ar. Cadê os Bitcoin agora? Queimaram tudo, adiantou? Adiantou, né? Tá lá. Bom, vamos falar aqui os recados, recados do dia. Assim que chegamos a 350 inscritos, já estamos com 276. Sai mais uma hardware wallet, uma Ledger Nano S Plus Genesis Edition, edição super limitada que a gente conseguiu garantir aqui para a galera do bloco. Algumas estamos sorteando, essa é minha, essa aqui é a minha. Né? E a gente sorteia para a galera do bloco aqui, pode procurar. Primeiro que essa hardware wallet já não tem mais para vender. Essa específica Genesis, esquece. Genesis ou você vai roubar ou você vai comprar
com ágio aí, porque alguém que tem, né? E pelo amor de Deus, não vai comprar usada, né? Não vai comprar usada. Vamos conversar. Não vai comprar usada. Ou você pode comprar só a Plus no site dos caras. Vai pagar aí mais de 700 pila, né? Mais de 700 conto. E bobear mais. Bobear mais. Então a gente conseguiu garantir algumas aqui pra galera do bloco. A gente vem sorteando. Já saiu a primeira. Tá a caminho aí na terra da Quindemonha, né? Logo mais chega. Bom dia, Dani. Bom dia, bem-vinda. Então tá aí. Esteja avisado. E para se inscrever no canal, você pode utilizar seu Amazon Prime, onde você se inscreve gratuitamente aqui no canal e pode concorrer. Pode participar dos sorteios e concorrer. As hardware wallets, coisas, acessórios do bloco, não toma ad. O que mais? Ah, tem... Opa! Né? Nas apostas aí e compra de tickets para os tem mais chances aí, aumentam suas chances de ganhar. Além de que o Amazon Prime te dá acesso a milhões de livros, músicas, filmes, séries, documentários, frete grátis, desconto, promoções na Amazon. E ainda você tem tudo isso aqui na... pode participar da DAO também, né? Tem esse detalhezinho, pode participar da DAO. Onde te dá todos esses benefícios aqui no nosso programa. Pera aí que eu tô dando um acerto aqui na câmera que ela resolveu dar um rolê. Não toma Ed. Ed de AD, né? Não toma AD. Ed você toma de qualquer jeito, né? Tá aí, vai tomar Ed, não tem como. Ed vai tomar. Agora, AD não. A tomar AD você pode escolher. Quero tomar AD? Não quero tomar AD. Não quer tomar AD? Inscreve no canal. Já aviso aqui de antemão. A Twitch está começando a forçar os streamers atacarem mais Ed na galera. Só tô avisando, parece que é 3 minutos de Ed por hora. Então se preparem porque vai aumentar o número de Eds aqui no canal. Esteja avisados. Cadê? Blake, pô, estão deixando o Marcelo morrer junto com a Luna? Por que, Marcelo? Por que, Blake? Marcelo tá vivão, cara. Quer dizer, o Marcelo tá vivão assim, né? Eu tô sem os pontos de corte lá. E aí a galera não tá mandando, né? A galera não tá mandando, aí não tá cortando. Aí o Marcelo não corta, né? Lembrando aqui, ó, porque eu tô postando os cortes. Pois é. O Blake fica bem lembrado, Blake. Temos também um programa aqui de apoio à comunidade, que, né? Em contrapartida aí, a comunidade manda seus pontos de corte, suas sugestões de cortes pro canal de corte. E ganha dinheiro com isso, ganha Bitcoin com isso. A gente tá pagando aqui R$1 em Bitcoin, aproveitando aí que Bitcoin tá em desconto, né? R$1 em Bitcoin por sugestão de corte aceita. Pra isso é só soltar aí no chat, exclamação cortes. Ele vai te dar um link de um formulário. Você entra no formulário, faz sua sugestão de corte. Ela vai pra uma planilha que também tem o link aí, o bot navegante aí vai te mandar. Você pode acompanhar, todo mundo pode acompanhar quais pontos de cortes foram aceitos, quais foram pagos, né? Assim que eles forem submetidos lá para a plataforma. Então é só mandar, galera. A gente tá ajudando aqui quem nos ajuda, né? Ajudou aí o Morning Crypto, a gente recompensa também. Nossa, vi os vídeos do Morning Crypto, vi 50 pontos de corte. Cara, pode garantir 50, cara. 50 já dá uma pizza, não dá? Ô... Já, né? É só mandar, cara. É só mandar, é aceito, a gente põe o Marcelo. O Marcelo tá louco pra trampar. O Marcelo adora trampar, né? É a vida dele. Mas tá aí. Então, né? Luna morreu, mas Marcelo não, cara. Que isso. O que tá acontecendo já no chat aí, mano? Não, eu tô vendo aí, achei que tinha acontecido alguma coisa. Falei, esse povo aí é tudo maluco. Aqui a Dani chega, ela começa a causar, a gente tem que prestar atenção, porque tem que cuidar de perto. Não pode deixar a corda muito, muito longa, não. Né? Não pode deixar muito, não. Bom, vamos lá pro Paga Marreco? Vamos pro Paga Marreco? Ó, no Paga Marreco de hoje, a gente tinha ficado de olhar a variação do UST. Você fala, UST é stablecoin, né? Vamos fazer um meme aí. Vamos olhar a variação do UST. O UST estaria positiva. Não tô nem falando de Luna, estamos falando de UST.
seria positiva ou negativa no próximo programa. 19.902 bloquitos, bloquitos estes que você minera assistindo a live, foram colocados aí no fundo atual. Foram 28 participantes. 71% achou que a UST estaria positiva, né? Ela voltaria aí, possivelmente, ao seu PEG. 29% achou que ela estaria negativa, né? Falou assim, ah, não, mano, né? Eu acho que vai morrer, né? E aí, galera? E aí? Vamos lá, que eu tô vendo o chat, tá? Vamos lá, que rufem os tambores. Que rufem os tambores. E o que será que aconteceu com a Terra, meu Deus do céu? Olha só, mas que coisa! Que coisa! Mas 46%. 0,48 centavos de dólar, menos de 50 centavos de dólar. Terra, ao stablecoin. Pode pagar errado que tudo bem. Vai pagar errado, né? É, 50, cara, menos de 50 centavos. Ela está aqui 52 centavos errada, né? Pro lado errado. Algo não deu bom. Algo não deu bom. Então, assim, podemos dizer que Terra afundou? Porra, mano, afundou. Chegou a quantos? Pô, chegou a 30. Tá bom, né? Tá bom, tá lá 48. Tá bom, né? Vai 29,98. Tá bom 48, né? Tem gente que acha que ficou bom, né? Depende de onde começa a sua perspectiva, né? Então, olha lá. Terra USD. Morreu 46%. Não vou nem passar o mouse por cima para não ter risco. Para não ter risco. Tá, olha lá. Negativou. Negativou. Galera que apostou em negativo se deu bem. A galera que apostou em positivo. Tá todo mundo chorando no chat neste momento, pedindo para eu pagar errado. Então, eu só vou falar uma coisa. Paga, marreco. Passe os seus bloquitos, tá pago, tome, desde pago, damparo sim, André Julião, já desfizeram dos bitcão, estão tentando comprar mais 1 bilhão de bitcão aí, pegar investimento de 1 bilhão para ver se traz de volta, foi drenaram tudo, cara, era 1,5 milhão de empréstimo, não deu, damparo 2,2 bi em bitcoin, venderam tudo, não deu certo. Aí as baleias foram lá, mercado em pânico, vendeu tudo. Tiraram da Anchor, venderam o ST, venderam o Luna. Não tinha o que fazer, cara. Foi pro chão. Estamos aguardando porque o Kwon, ele disse que hoje ele vai lançar um plano de recuperação. Só que quando ele falou do plano de recuperação, ela ainda estava na casa de 70 centavos. 70, 60 centavos, alguma coisa assim. Eu tinha começado a cair, foi bater 40. Não. Não, é, foi, ó. Quando ele falou do plano de recuperação, ela tava batendo 60 e poucos centavos. Aí, cara, os caras venderam Luna, se a gente for falar de Luna. Mano, Luna foi foda. Luna tá 2,24. Caiu 92%. Luna está 2,19. É, continua caindo, né? Chegou. Foi a terceira stablecoin market cap. Entrou nas top 10. Flipou aí BUSD recentemente, né? A gente acompanhou quando ela flipou BUSD e tudo. Terra também estava super bem posicionada. E, cara, foi tudo pro limbo aqui. E foi para o limbo, para a limbo. Bom, o que, que a gente pode falar disso aqui? Sei lá, né? Tem que esperar o plano de recuperação ou desistência do Kwon.
Ah, sim, a carteira de Bitcoin da LFG foi top 10. Foi top 10. Já estavam com 3 bi, né, de Bitcoin. E aumentando lá. Então, assim. A coisa ficou feia pros caras. E continua. Vamos abrir já da Luna? Vamos abrir Luna? Eu vou abrir Luna. Eu já vou abrir já, ó. Não esquecer. Eu vou deixar aberto, porque, cara, eu abri agora, abri depois. E aí, o que será que vai ser? Será que cai mais? Será que sobe? Ela tá num ponto legal pra fazer a meme, né? Ela tá num ponto interessante, porque tá muito ruim. É possível ficar pior deste ponto que estamos? Ontem ainda eu vi influencer de Instagram falando, cara, isso é uma oportunidade, eu comprei mais. Falando lá para milhares de seguidores. Pois é. Será que a Luna vai virar stablecoin do Terra? Né, Despa? Ô, André Julião, parece que já foi dampado já, viu? Tanto é que eles estão querendo comprar mais, já foi. É, não tá nem procurando comprador. Os caras estão tentando um investimento de 1 bi neste momento, de acordo com a mídia. E aí, cara? O Augusto fala bastante, né? Vamos combinar. É, mas não só ele, né? Não só ele. É apostador, né? Tem uns caras aí que são apostadores profissionais e a galera acha que tem uma galera aí que é investidora, investidora. Mas os caras são apostadores, né, cara? Aí enquanto os caras têm alguns poucos milhões lá para poder apostar, o cara tem 1 milhão, ele aposta 100k, não vai influenciar muito, né? O cara perde, ele ganha em outra. Mas aí pega os incautos, a galera que não manja, seguidores que vem lá o cara postando o portfólio, as wallets, milionárias deles nas redes sociais o tempo todo. E não, fiz isso, vocês que não fazem são burros, chama os caras de burro, tal, né? É normal os caras fazerem isso, né? Não que seja normal e que isso deva ser aceito, deve ser normalizado, não. Mas tem gente, cara, tanto no YouTube, Twitter, Instagram, não é só, não é um ou outro, não dá nem pra nomear aqui. Tem alguns, né? Tem alguns. E ontem eu vi, influencer aí, que, né, fica ensinando a galera a fazer investimento. Aí falou, ah, é oportunidade. Aí os caras, será que. Aí falou, eu comprei. Quando o cara fala uma dessa, ele, cara. Depois ele fala, não, eu comprei pra mim. Quem seguiu não é problema dele. O cara segue meu perfil, ele que toma a decisão. Cara, você tem que ter responsabilidade com o que você fala, né? Você tem que ter responsabilidade. A galera, esse mundo das redes sociais, a galera já aprendeu, cara. Aliás, né? Principalmente eles que são os caras que movimentam hordas com as suas listas aí de assinatura. É curso, é canal VIP, é não sei o quê. Porra, cara. O cara fala, não é recomendação de investimento. Eu comprei, né? Eu comprei. Só que ele não fala, eu comprei. Assim, eu tenho milhões. Eu tenho milhões. Eu comprei porque eu tenho um pouquinho aqui que eu, cara, vou fazer uma aposta, né? Se der errado, beleza. Ele não fala isso, eu falei, eu comprei. E aí o bando de seguidor do cara, o que que faz? Vai lá e aposta, porque fala, pô, se o cara tá comprando é porque tá bom. Aí, mano, o problema, o Fábio, eu concordo que muitos são imbecis, mas eu acho que tem muito da irresponsabilidade desses ditos influenciadores cripto. Esses caras, mano, corretor, ah, falando em corretora, doutor Douglas, você lembra que eu tava falando da Stepping? E por que que eu ainda falei assim, ó, tenha cautela com a Stepping, porque falei de tecnologia, falei da fraude que a galera faz com um app de corrida
de exercícios da Samsung. O cara não ganha nada. Nada. Não tem cripto envolvida. Não tem cripto envolvida. O cara só frauda para ficar na frente do ranking. É suficiente. Os caras botavam lá bicicletinha e tal. E ficava girando lá. Aí o acelerômetro contava. Contava os passos. Na Stepping, Voepa postou esses dias aí. Quem segue Voepa postou no Insta. A Miriam me mostrou ontem. Postou, cara. A galera amarrando o celular no ventilador. Não tô brincando. Lembra que eu falei, né? Eu falei, olha, eu acho, a não ser que tenham corrigido, eu acho que é uma coisa extremamente falha. Porque até onde eu sei, dá pra fraudar o acelerômetro. E eu vi a galera fraudando em software que não tem, né? Aí os caras estão pondo stepping, ligando stepping. Os caras filmaram, os caras filmaram. Quer ver como ganha dinheiro com stepping? O cara pega o celular, põe na telinha do stepping, prende na hélice do ventilador e liga o ventilador e fica fazendo dinheiro. Aí você vai concorrer com esse cara? Para concorrer com esse cara, você vai ter que pôr o seu celular aí da esposa, do tio, da tia, e não precisa correr. E aí, cara, é um app curado. A partir do momento em que a gamificação não é para as pessoas ficarem saudáveis, e você pode fraudar, porque o acelerômetro dos celulares desde sempre pôde fraudar. Desde sempre. Desde que, cara, desde que o Pokémon foi lançado, eu jogo Pokémon desde 2016. Desde 2016. Desde que Pokémon foi lançado, a galera acha um jeito de fraudar o GPS, fraudar o acelerômetro, fraudar tudo, só pra ficar andando com os seus Pokémons e aparecendo e fazer os caras sem sair de casa. Aí, jogos da Samsung, que acontece até hoje com o Samsung Health, continuam fraudando. E é o Stepping. Aí tem uma corretora que fica me chamando, cara. Eu já falei pra eles que eu não vou fazer. Ah, vamos fazer uma parceria. A gente viu que você falou da Stepping. Vamos fazer uma parceria aí e tal. Porque, né, pras pessoas poderem comprar no lugar certo. Eu falei, eu não quero que as pessoas comprem Stepping. Eu não quero que as pessoas comprem Stepping. Como que é, Bitburger? Esse aí é outro app, não é? Mas é que tem uma... Cara, assim, se a... Cara, é, mano, na boa, se não é o Stepping, vai ser, porque esses sensores podem ser burlados, não importa qual que é o app ou o software por trás, o acelerômetro, o GPS, essas coisas que conectam no celular, elas podem ser fraudadas. Essa que é a questão. Se não é Stepping, desculpa. Desculpa aí, galera da Stepping. Não é Stepping, é outra que põe no ventilador e frauda. Mas, mano, na boa, é o método. É o método. Então, cara, olha... Tomem cuidado. Olha lá, esse Sweatcoin, o Dr. Douglas falou ali, esse mesmo que viralizou, estava em sexto lugar nos mais baixados do Brasil. Sweatcoin, o nome dessa que o galera tá pondo no ventilador. Ah, mano, é que... Mano... Bom, sei lá. Nada me convence, que o método não é fraudável. Eu não consigo acreditar. Sweatcoin, os caras colocaram na roda de moto. Ah, meu Deus do céu. Ai, ai, ai. Ô, Dom Diego, obrigado, cara. Obrigado. Bom, vamos falar de coisa boa? Vamos falar de coisa boa? Já vai ter sorteio de... Satoshitos. Ó, só vou repetir. Fiquem espertos com projetos aí que ligam hardware a
ao ganho de criptomoeda, tá? Porque existe uma coisa no meio do caminho que pode ser interceptada e pode ser fraudada. Assim, tem um juízo, tem um cuidado. Se você tem dinheiro sobrando para entrar e quer fazer um teste, uma experiência, vai e faz. Mas, cara, cautela. Existe um hardware e existe um software. E o software depende de receber informações de um hardware. A comunicação entre o hardware e software pode ser manipulada. Sempre aconteceu. Sempre. Tá? Sempre aconteceu. E vai continuar acontecendo. Né? E vai continuar acontecendo. Então, ainda mais quando você tem um incentivo agora financeiro. Já acontecia sem os incentivos financeiros. Tá? Se Stepin tem um hardware, um software e um incentivo financeiro... O povo frauda até a quilometragem, pês no Strava por ego, imagina para possivelmente ganhar dinheiro. Pois é, cara. O povo frauda até a quilometragem do Strava. Pois é. Né? Imagina possivelmente ganhar dinheiro. Concordo. Porque a recompensa... Se ela for superior ao custo de compra do NFT e do tênis, e ele puder achar um jeito de fraudar para ter uma recompensa que vai ser superior a isso, o pessoal que desenvolve a moeda, eles estão só felizes, porque eles estão impulsionando, estão comprando NFT, que para eles não tem custo nenhum, estão comprando tênis, que tem um custo, eles vão ter uma margem de lucro com certeza, porque aparentemente esse tênis é caro para caramba, né? Mas... se o que pode se ganhar é superior ao que se gasta comprando NFT mais o tênis, existe uma possibilidade gigante da galera achar um jeito de você dar um trick no negócio, né? Angelec, Ed, você acha que os NFTs irão dificultar a pirataria no geral no futuro? Eu acho que o NFT, ele vai servir como um dispositivo, primeiro como um dispositivo de autenticidade, e segundo como um dispositivo de acesso. Você tem o NFT, você entra, você não tem o NFT, você não entra mais. Então, eu acho que o NFT vai ser um dispositivo que vai ajudar nesse sentido. Né? É, primeiro como uma de autenticidade e outra como controle de acesso. O Elber colocou ali, a modificação da estrutura eletrônica é mais fácil, substituir pulsos piezoelétrico em um gerador de pulsos. Pois é, quem já fez, né, ainda mais com pulso, né, com um piezo? É, eu fiz com Arduino. Quando eu desenvolvi o dispositivo de detecção de queda de idosos, eu fiz muito teste, pra, inclusive com piezo, para detectar a saída da cama. Esse dispositivo eu não cheguei a montar ele por completo, eu fiz um protótipo, ficou meu protótipo, né? Eu tinha desenvolvido anos atrás, a queda de idosos. A gente foi atrás de investimento no Brasil, impossível, né? E esse a gente utilizou acelerômetro, giroscópio e tal, para conseguir detectar o índice de... fazer um cálculo, obviamente, para determinar um índice de queda baseado no comportamento do idoso, vestindo o dispositivo, né, na roupa e tal, beleza. Então, desenvolvi isso, ok. E aí eu desenvolvi uma outra, que era um problema seríssimo que eles têm nas casas de repouso, que é a seguinte, isso através das entrevistas, né, a gente aprendeu que a ronda nas casas de repouso, elas acontecem em intervalos de algumas horas, às vezes, né? Principalmente nas rondas noturnas. Não é de hora em hora, não é de 10 em 10 minutos. Demora um tempo. Aí, o que acontece? A ronda passa, o idoso resolve sair da cama e cai. Cara, o idoso, ele só vai ser visto... tô falando no geral, né? Não na casa de repouso gigantes, em geral. O idoso só vai ser identificado que ele caiu horas depois.
Horas. Horas, horas, horas. Então, por conta disso, eu e tem outra, né? É, tem um botão pra acender a luz. Cara, se a maioria das pessoas não habilitam a sala secreta pra conversar no Telegram e é só dar um toque na tela do celular, né? Você acha que o idoso vai querer, vai levantar, acende a luz? Não acende, não acende. Ele vai tentar sair da cama e vai tentar ir no banheiro sozinho porque a ronda já passou. Então eu desenvolvi um dispositivo que eu testei com um piezo para primeiro tentar detectar no chão, na base, os passos, né? De pulso bem sensível, ou na cama mesmo. Mas dá muito falso positivo. Muito falso positivo. Então, com o piezo não funcionou direito, né? Tanto no chão, quanto na cama e tal. É, porque é difícil. É de passa um caminhão na rua, pronto. Você é disparando tudo que era... Né? Disparava tudo, todos os alertas. Aí eu desenvolvi, eu aprimorei o dispositivo e fiz com infravermelho. Infravermelho e ultravioleta. Com luz. Um dispositivo instalado na cama, utilizando luz. Quando detectasse a descendo da cama, ele já iniciasse um processo de alerta, né? Alguém ser notificado aí e falar, opa, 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 esse aqui, tá, foi dar um rolê, né? Mais ou menos que você vê em filme lá, o pessoal com os lasers, passa no laser e avisa, é uma coisa dessa, né? Porque o piezo, ele é muito sensível por causa da vibração. E, cara, fralda. E aí, com um ultravioleta e infravermelho, eu consegui um índice de acerto altíssimo. Altíssimo. Mas era um dispositivo que ficava caro. Se eu não conseguir investimento para o dispositivo de queda, esse para detectar a saída da cama, a saidinha da cama, né? Esse aí, menos ainda. Ele fica mais caro. É um dispositivo mais caro. Consome um pouquinho mais de energia. Mas a ideia era a mesma. Rede mesh, um Wi-Fi, um conectando no outro e passando a informação e todos os sensores montando uma rede distribuída, passando a informação e um dispositivo tomando conta do outro dentro do ambiente da casa noturna. Isso era muito louco, porque não ficava dependente de... Aliás, eu não tinha problema de dispositivo ficar... em local de sombra do Wi-Fi. Ah, é dentro do quarto, tem sombra do Wi-Fi, não consegue pegar, e aí, putz, não conseguiu mandar informação, e o cara não vai querer passar uma rede cabeada, uma rede, né, cabeada pra tudo, porque os caras já não investem. Então tinha que ser uma coisa que mais ou menos você chega, acopla, e ela tá funcionando. Casa noturna, não. Casa de gente... Casa de repouso. É que eu trabalhei muito tempo em casa noturna. Casa de repouso, desculpa. Casa de repouso. E aí, na casa de repouso, a galera não quer gastar dinheiro com isso. Gastar dinheiro com uma coisa que você vai lá, pluga e beleza, né? E então, usando rede mesh, eu sou mega fã. Casa noturna de repouso. Não deixa de ser, né? Na casa noturna de repouso. Casa de repouso noturno, né? Com a rede mesh, ela tem uma característica interessante... E é um Wi-Fi, mas o Wi-Fi, ele vai ganhando abrangência passando de dispositivo por dispositivo. Então, você pode ter uma abrangência tendendo ao infinito. A única coisa que você ganha é latência. Porque quando dá o sinal lá no primeiro dispositivo, ele precisa comunicar com o dispositivo mais perto, que vai procurar um dispositivo próximo. Cara, é igualzinho acontece com a rede do Bitcoin. Com os nós fazendo propagação dos blocos e das transações, é o mesmo tipo de coisa que acontece com rede mesh. Então, quando... Olha lá, o ganho de 30 metros por ponto. Ah, você usa mesh aí, Welber? Eu sou fãzaço, cara. E aí, quando eu desenvolvi esse dispositivo de queda, ele usa rede mesh. Então, o que significa que... Cara, basta que tenha um idoso perto ou outro dispositivo próximo que ele vai passando sinal dispositivo por dispositivo até chegar na base. E quando a gente fala numa casa de repouso, ela não é tão grande assim, né? Normalmente não é tão grande. Mas nos testes que a gente fez, cara, é suficiente para ele ir encontrando
os pontos próximos, ele negocia e sabe que tem alguém próximo, né? E aí ele se conecta e vai passando a informação até chegar na base. Sem depender do Wi-Fi e sem correr o risco da pessoa... Ah, se distanciou, foi num banheiro lá e não tem... o Wi-Fi não chega, sei lá. Acontece isso em casas, né? Então, com rede mesh, cara, fica muito legal. E são todos pontos da rede mesh que são móveis, né? Porque eles ficam se movimentando. E a rede, ela vai encontrando os pontos mais próximos, negociando a todo momento. Né? É uma rede distribuída. Isso foi quando? Foi 2013, né? 2013 que eu desenvolvi o dispositivo, foi. Em 2013 que eu fiz esse dispositivo, utilizando o conceito aí de redes descentralizadas com rede mesh, cara. Muito legal esse projeto, ele é muito bacana. Não confundir com casa de swing, né? Pois é. O Alberto Leite mandou ali, ó. Ed, muita casa de graúdos em Brasília, assim, tipo, liga tudo, banheiro, ar-condicionado, pelo celular. Fora dashboard custeio de energia. Ah. Agora, imagine ganhar com esses metaverso, né? Metaverso. Eu acredito que tem muito espaço. Esses caras aí, normalmente, eles estão dentro do universo do Ethereum, aí comprando Ape, né? Eles já estão ganhando, né? Já estão fazendo dinheiro. Coitado do velhinho que vai visitar a velhinha no quarto do lado à noite. Ah, é, Paulo Varasquim, realmente ele vai ser identificado. O sistema vai entregar. O sistema vai entregar, Não vai dar. O sistema vai entregar. Não era pra sair da cama, né? Não se avisa. Mas acontece muito. O pessoal contava, quando a gente fez as entrevistas todas com as casas de repouso aí pra entender a necessidade... O pessoal contava que, cara, o velhinho cai e aí, putz, dá mó dó, porque ele queria ir no banheiro. Então, cara, ele acaba fazendo por ali mesmo e ele fica horas no chão, todo sujo, cara. Até que a ronda passe e encontre o cara caído. Cara, era um projetinho bacana, cara. Esse do detecção de queda e o detecção de saída da cama, né? E como ele é... E como o dispositivo é plugável, porque, assim, tem caso que precisa ser monitorado e tem caso que não. Concorda? Tem caso que não precisa ser monitorado, tem caso que precisa. A ideia do dispositivo ser plugável é que você chega a falar, preciso monitorar esse. Você só pega e coloca. Pô, a bateria tinha autonomia de 40... Não, tava dando 4 dias, né? De autonomia da bateria. Tava dando 4 dias de autonomia da bateria do dispositivo. Cara, um dispositivo assim, ó, desse tamanho. Uma bateria com uma autonomia de 4 dias. Porque a galera também falou, não quero ficar colocando pra carregar todos os dias. Então, 4 dias de autonomia, cara, tá uma baita de uma margem, né? Com aviso, inclusive, quando a bateria tá com a carga baixa, aviso visual... que a bateria estava baixa, que precisava recarregar e tal. E quando acabava a bateria, olha que essa parte ela é legal. Quando acabava a bateria e perdeu a conexão, soa um alarme na base. Então, quando você liga o dispositivo, a base tem que fazer um cadastro. Você não precisa apertar botão nenhum, né? Ela faz sozinho. Ela cadastra cada um dos dispositivos que estão sendo ligados. Então o dispositivo está lá rodando. Quando a bateria está acabando, ela manda um sinal na rede e a base vai mostrar dispositivo tal está acabando a bateria, dispositivo tal acabou a bateria, está desabilitado. E ela dá. E é engraçado, a minha base ela era chata, porque ela soltava um alarme sonoro altíssimo e tinha que um ser humano lá e apertar o botão. E só que para apertar o botão ela tinha que ler o que estava na tela. Aí, então, forçava o cuidador a saber da informação que tava, o cara tá acabando a bateria. Pra não falar, não sabia, ele tava com o dispositivo. Não é que nem uns caras aí que saem com tornozeleira eletrônica, acaba a bateria e ninguém fica sabendo, saca? Ai, acabou a bateria!
Ele ficou lá não sei quantos dias sem, com o negócio desligado. E aí tem que voltar para carregar, porque ninguém sabia. Não, não, é, não era assim o dispositivo não, não é bagunçado assim não. Tá acabando, quando começa a ficar fraca a bateria, a todo momento lá no, no, na base fica avisando. Acabou a bateria, desligou o dispositivo, a base apita e tem que um ser humano lá apertar um maldito do botão lá, senão ela não vai parar de apitar. Como se fosse de um idoso que tivesse caído. E é o mesmo som, inclusive para forçar o cuidador e olhar o que aconteceu. Cara, era bem bacana o dispositivo. Tem sensor de pressão e de queda, né? Hoje tá muito mais desenvolvido, 2013 não era tão desenvolvido quanto é hoje. Né, a gente, pô, cara, oh, tá, vai chegar, tá 9 anos, né? Já, então, assim, desenvolveu demais. Antigamente não tinha nada, não tinha esse dispositivo. Estavam começando a falar sobre o assunto quando eu desenvolvi. É que não deu, né? Mercado brasileiro. Mas é um mercado incrível. É um mercado incrível e é muito legal desenvolver hardware e dispositivos nesse mercado, assim, porque, cara, você tá fazendo um bem pro mundo, né? Você tá ajudando lá uma pessoa que vai passar por dificuldade. Não é nem só pelo trabalho dos outros ao redor. Quem tá ao redor tem trabalho, mas a pessoa também, cara, ela precisa ter um pouco de qualidade de vida nessa fase final da vida. E o que mais acontece quando você fala com os idosos, eles não querem ajuda porque eles não querem dar trabalho. E eles acabam dando trabalho. Eles não querem dar trabalho, eles ficam numa super deprê porque eles sabem que eles estão dando trabalho para os outros. Por que o produto e serviço não vingou? Porque a gente não conseguiu investimento, Manuel Belém. A gente não conseguiu investimento. Eu até tentei bastante para poder fundear. Como eu não consegui levantar investimento com fundos, aceleradoras, nada, eu criei, eu e a Miriam, a gente criou um marketplace para terceira idade. Foi o maior marketplace da terceira idade que teve no Brasil. Eu falei, cara, a gente vai tentar fundear por conta própria. Então, montei um e-commerce, desenvolvi um ecossistema, foi o maior e-commerce de venda e distribuição de produtos para terceira idade que teve no Brasil naquela época, né, 2014, 2015. Aí veio o impeachment da Dilma, a economia degringolou, o Brasil não é um país que tem cultura de cuidar dos idosos, não tem, infelizmente não tem, a galera não deixa de comprar cerveja pro churras no final de semana, a galera compra cerveja, mas não compra a cadeira de banho que o idoso precisa, porque ele está caindo no banheiro. E vai cair, vai se quebrar e vai, mano, vai dar muita treta, né? Não compra cadeira, mas compra cerveja. É a realidade. Aí, em 2016, a gente teve o maior índice de devolução de produtos por falecimento. Foi super dark. Cara, foi tenebroso trabalhar em 2016. Tenebroso. As pessoas foram comprando menos. E as que compravam cara, assim, nos finalmente. Só pro desencargo de consciência. Aí o produto chegava, a pessoa ligava pra gente e falava, olha, a pessoa faleceu, a gente nem desembalou, posso devolver? Cara, é óbvio que a gente não ia causar um transtorno pra pessoa nessa... Pô, puta momento, tava com... Mano, acabou de falecer o pai, a mãe, né? Não, manda de volta, custo, não esquenta a cabeça, manda de volta, não tem, a gente devolve o dinheiro na íntegra. E sem problema, a gente sempre pegou todos os produtos de volta. Mas, cara, foi o maior índice de devolução de produtos por falecimento. Foi tenebroso 2016. Então, 2015 começou a cair. 2016 foi tenebroso. Aí a gente passou no programa de aceleração lá do Google, no programa de residência do Google for Startups. E aí a gente tomou a decisão de fechar. Foi ficar só com a Original My. Você já participou de algum projeto envolvendo soluções para ajudar PCD? Não, Budogueira. Não participei de nenhum projeto desse tipo. Manuel Belém falou, ó, tudo que for monitoramento eletrônico em casa de repouso sofre preconceito dos cuidadores achando que monitora o trabalho deles. Vai ficando no quarto de idoso, eles não querem. Concordo contigo. A gente chegou a ter esse tipo de conversa, inclusive a webcam
existe uma questão regulatória no Brasil que você não pode ter webcams em determinados locais privados. No Brasil isso não é nem permitido. Embora muita gente faça, não é nem permitido. Mas a forma que a gente estava fazendo, a gente fez diversas entrevistas, a gente foi... E cara, eu e a Miriam, a gente visitou muitas casas de repouso em São Paulo para entrevistar, para entender se o que a gente estava fazendo, ou o que a gente pretendia fazer, ou entender qual o principal problema, se fazia sentido, né? E a gente entendeu que, sim, existe uma barreira do cuidador, mas uma coisa que eu aprendi é, se você faz alguma coisa que facilita a vida do cuidador, se você facilita para o cuidador alguma coisa, cara, ele quer. O cuidador quer. Porque facilitou a vida dele. Então, enquanto a webcam tira liberdade, tá com muitas aspas aí do cuidador, a forma como a gente desenvolvia as coisas, ela não era zero intrusiva. De maneira que a pessoa, o idoso, nem percebesse que ele estava usando, porque a gente teve também um feedback. Se ele percebe que ele está usando alguma coisa, ele arranca e joga na privada. Ou quebra. Se ele perceber que tem alguma coisa no corpo ali, ele arranca e quebra. Então tinha que ser imperceptível. Qualquer tipo de dispositivo tinha que ser imperceptível e tinha que fazer um monitoramento da maneira mais transparente possível e de maneira específica. Então, a Lamba falou, os caras brigam de ter câmera dentro de cabine de avião, né? Pois é. A gente representa... isso que a Miriam escreveu aí no chat é vero. A gente visitou casa de repouso, desde casa de repouso lá nos Jardins. Mano, aquelas casas de repouso que a família, né? Tipo, cobra tipo 20, hoje deve ser 20, 30k pro idoso ficar lá na casa de repouso. Mano, o lugar é um spa constante, assim, é muito foda. Até umas muito humildes, na zona sul de São Paulo, humilde mesmo. E a gente visitou todos os tipos de casas de repouso pra entender... achar um ponto comum, assim, do problema que eles sofriam, como a gente poderia ajudar. E aí a gente montou o marketplace, a gente não conseguiu financiar o desenvolvimento dos dispositivos. Aí a gente, cara... E assim, fala, mas é que se conseguisse um monte de casos de... Todo mundo que a gente visitava ficava maravilhado com o produto. Mas não dá, cara, pra você desenvolver um dispositivo de hardware é caro, não é um investimento barato. Não é tipo, toma 10k... adiantado que vai 50k adiantado que vai resolver a vida. Não vai, cara. Não é investir. Não é 50k que eu consigo. Consegui assinar com os clientes aqui. Não é assim. Investimento, desenvolvimento de hardware é caro. E aí eu montei o marketplace. Falei, vamos montar o marketplace. Foi muito bem. 2014 para 2015, a gente tava voando. A gente montou parcerias aí com grandes distribuidoras, trazendo produto da China, produtos de qualidade, um atendimento espetacular, tá? Assim, cara, todo mundo que passava pelo terceiraidade.com achava o nosso atendimento espetacular. E... deu, né? Deu. Agora não vale mais a pena não, Budogueira. Eu não tenho nem tempo, nem disposição pra fazer isso de novo. Dá muito trabalho gerir um marketplace. Dá muito trabalho. Muito, muito, muito trabalho. A Miriam colocou ali. Putz, essa parte é real, cara. Casa de repouso é muito mórbido isso aí. O Nak perguntou. Tem muita diferença desses hardwares que você desenvolvia para um bot para operar para você no mercado cripto? Não tem, Nak. Inclusive, eu já conversei muito com a Miriam sobre isso, né? Eu desenvolvi bots para muitas coisas. E desenvolver hardware, desenvolver bot, essas coisas, eu adoro desenvolver bot, né? Até tenho alguma coisa rodando para mostrar uns sinais e tal, assim.
Mas não é o Marcelo Trader, né? Marcelo Trader. Mas é possível, sem dúvida é possível. Não é complexo montar um boot para operar nas exchanges, ainda mais com as APIs que as exchanges disponibilizam, saca? Aí você monta a sua estratégia, o bot vai lá e executa a sua estratégia na hora que você pede. O que que acontece? Mas eu não entro muito nessa, porque tem, assim, não entro muito nessa, né? De, vou desenvolver, vou ganhar. Esse é o tipo de coisa que eu desenvolvo pra mim. Eu de forma alguma colocaria um bot desse ou desenvolveria um bot desse pra alguém, sabe? É uma responsabilidade que eu não quero pra mim. É um mercado extremamente maluco e o bot tem que tomar muitas decisões malucas aí. Obrigado, Rodrigo. Valeu, Rodrigo. Valeu. Assim, não tem bot perfeito. Quem falar que tem bot perfeito tá mentindo. Tem diversas variáveis do mercado que são insanas. E se alguém tá alugando um espaço no bot dele pra você operar com o bot dele, o bot tá sabendo antes se alguém tá levando dinheiro em cima de você. O bot vai fazer front run em cima de você. Pode ter certeza. Então, eu já tive bot que faz alto investimento, assim. Já tive. Mas é uma coisa que eu faria pra mim e não pros outros, né? Não pros outros. Mas bot erra, cara. Bot erra. O mercado é muito insano. Às vezes você vai, você fica muito tempo lá programando e tal, e aí dá uma virada, né? E aí você quer ser guloso no momento, vai lá, dá uma pampada a mais no bot lá e tal, e dali a pouco você vai lá e toma um, né? E aí tem que manter infraestrutura, tudo. Pra fazer um bot decente, você tem que ter uma infraestrutura muito boa, pra manter assim. E aí eu não tinha tempo pra ficar atualizando o bot também e tal, eu parei de mexer. Então, uma coisa, né? Tomem cuidado aí com bots que vocês comprarem ou alugarem dos outros aí, tá? Tomem muito cuidado. Tem um mercado grande, um monte de gente oferece, meu bot é mágico, meu bot faz arbitragem, meu bot faz trade, meu bot faz não sei o que e tal. Cara, esse mercado cripto, é uma coisa que eu aprendi é não confiar em código que eu não consigo ler. Não confiar em software que eu não consigo ler o código. Cara, é bizarro. A gente já vi cada coisa acontecendo nesse mercado que você até desencana. Você fala, mano, não... Fica quieto. E, cara, vou falar ainda. Beleza, dá pra fazer uma grana com bot se você se dedicar só a isso e tal? Dá. Sem sombra de dúvidas, dá. Mas você tem que se dedicar ao seu bot. E, cara, é uma coisa que você precisa olhar o tempo todo e fazer ajuste o tempo todo. Não existe bot que você vai soltar e falar, vai filhão, me deixa rico. A hora que você vai olhar, o bot está seco. Precisa? Cara, não tem. Eu estou para ver um bot que você solta no mercado e fala, vou ficar rico. E vai, bot, me deixa rico. Não tem. E aí você começa a ficar meio que escravo do bot. E eu não tenho tempo pra ficar escravo do bot. Eu quero os bots pra trampar pra mim, não pra ficar trampando pros bots o tempo todo, né? Eu tô, porra, bombado de trampo fazer. Não dá. E aí eu comecei a tomar umas tungadas lá, cara, que eu falei, mano, dá pra ajustar? Dá. Mas não é meu core business. Olha lá. É o Bitburgers, era o que eu tô falando, né? Dos caras que vendem bot pros outros. O bot liquidava na hora que você startava, o bot liquidava, né? Porra, mano, eu vi muito disso no mercado. Bitburgers, bom, pelo visto, Bitburgers aí já não é tão novo. Parece ser mais cringe aí, sabe? De umas paradas aí do mercado aí de alguns anos atrás, né? Tá sabendo umas paradas, ele provavelmente tava nos mesmo grupos que eu participava, né? Isso já é coisa, levantou nomes aí que já tem uns anos aí, né? Tem uns anos aí já.
Bons anos. Eu não sei nem. Eu acho que eu tava no BR ainda. Nas últimas histórias dele. Pois é. Ah, mano. Então o Bitburger aí tá escondido aí no chat, mas aparentemente alguém que tá de olho já há um tempão no mercado. É, fique esperto aí. A gente conversava no FB, ó lá, agora eu tô curioso. Mas galera, ó, voltando só na parte dos bots, reforço. Bom, vou voltar então em duas coisas. Primeiro, um software que demanda um hardware para fazer uma verificação de alguma coisa, passar uma informação, ele vai ser hackeado, ele vai ser fraudado, principalmente se tiver retorno financeiro para isso. E o retorno financeiro for, obviamente, superior ao gasto, ao custo que você vai ter. Óbvio, né? Então, as pessoas vão, inclusive, fazer para acelerar esse ganho. Então, aí, stepping, esse outro aí que os caras estão pondo no ventilador para girar. Fique esperto, tá? Fique esperto porque isso acontece. Se acontece com software que não paga, um software que paga vai acontecer mais ainda, né? Depois, bots de arbitragem, bots de trade automático, bots não sei o que, tem uma cacetada de bot no mercado, uma cacetada. Você aluga o bot, você compra bot, você... é uma porrada. Bot de trade precisa de atenção contínua e manutenção. Ajustes finos em sinais. Precisa. Não existe bot que você largue e o bot deixa rico. Não tem. Sabe qual bot que você larga e deixa rico? O bot zoado que você faz e vende para os amigos dizendo que o bot é bom? Você vai ganhar dinheiro dos amigos, né? Deixa os seus amigos aí, seus brother, tomar rect aí. Tomar uns liquid nos bots aí dos caras, né? Então vai vendo. Nossa, tem grupo daquela época. Ai, meu Deus. Tenho até medo desse grupo aí, Burger. Eu saí de todos, né? Depois que os piramideiros começaram a me processar por esporte, eu saí de todos os grupos. Até fechei o Facebook, eu não tenho mais saco pra aquilo, não. O único que você larga e fica rico é o bot do atletismo, Usain Bolt. Pô, mano, o Balotinho não tá aqui, mas essa foi muito... Ah, mas aqui foi o Gaut! Foi o Gaut, só podia ser! Eis que Balotinho não tá no canal, mas tá o Gaut, cara! Olha só quem surge, olha só quem volta, quem surge, ganha o palhacitos aqui, aí tinha que ser o próprio! O cara simplesmente desaparece por 2 décadas e meia. Na hora que volta, o cara manda o Zain Bolt, cara. Só podia ser, Gaut. Só podia ser. Caiu a ficha depois. Eu vi o Zain Bolt aí que eu fui olhar quem era. Só podia ser, mano. É, meu Deus, cara. Meu Deus. Vamos lá para a pauta de hoje. Já da pauta de hoje já teve bot de trade, já teve Luna. Mas vamos lá. Vamos lá que tem mais coisinha para a gente falar. A gente vai falar um pouquinho mais de Luna. Governo dos reguladores? Não tem. Não sei nem porque que eu deixei aqui. Não tem. Hoje não vamos falar de governo. Cara, não tem nada. Hoje só se fala em Luna. Só se fala em Luna. Só. Vamos falar de notícias de mercado? Vamos. Vamos falar de Michael Saylor. Vamos falar de Coinbase. Vamos falar de KuCoin. Vamos falar de mineração de Bitcoin. Vamos falar de Solana. Vamos falar de desgraça? Porque já estamos falando de Luna. Vamos falar de Solana também, né? Vamos falar de Ethereum. Tem Ethereum hoje? Eu trouxe? Cadê? Perdi. Deve estar em algum lugar aqui. Mas vamos falar de Top Shot. Vamos falar de NFTs. Vamos falar de Madonna. Vamos falar de NFT que morre. Vamos falar de NFTs. Aí eu não sei. Cada um interpreta da forma como quiser. Eu não vou nem falar também. Eu vou mostrar o que aconteceu. Aí vocês vão tomar suas. Vão tirar suas conclusões aí. Né? Vão tirar suas conclusões aí. O Bitburger, sinto falta daquela época.
Era interessante, né? Uma época de 2015, 2016, os grupos de Facebook. 2013, 2013, 14, 15. 16 estava bem insano. Eu acho que 2016 a gente brigava muito já na época. Era muito piramideiro, né? Acho que 2015, 2016. Ó, 2013 e 2014 tinha muita informação. Eu acho que 2015 e 2016, cara, era uma onda de piramideiro e de seguidores de piramideiro lá nos grupos que era uma coisa bizarra. Era uma coisa bizarra. Fora as tretas aí que aconteceram com o Miner World, com aquelas hash. Pô, mano, era hash alguma coisa. E outro, nossa, foi tanta, cara. Eu perdi a conta. 2015, 2016. A minha colocou, foi dominado por piramideiro e golpista. Dominado. E naquela época eu ainda tava no Brasil e o pessoal do governo me chamava direto. Cara, era todo momento dando explicação, tentando convencer como funcionava a história pra CVM, como funciona pro Banco Central, pra governos e tudo. E os piramideiros, cara, destruindo o mercado. Destruindo. Destruindo. Foi caótico o mercado em 2015 e 2016. Ed, qual o melhor canal para falar contigo? Discord ou Instagram? Qualquer um dos dois, Nak. Qualquer um dos dois. Me chame em qualquer um deles. Como Ed aí, Dani? Tomou susto com o Ed? Mas tomou AD, né? É, não tinha tipificação no código penal. A galera, mano, era selva, né? Agora que não tem mais pirâmide, né? Agora não tem mais. Mano, Gilmar Lopes lembra disso também, né, cara? Os gado defendia as piramideiro com unhas e dentes. Era uma coisa bizarra. Bizarro que acontecia no ecossistema dos caras vindo. Eles vinham de manada. Era manada pra defender piramideiro. Pelo amor, cara. Que época desgramenta. Os caras foram no aeroporto pra defender. O caso não me é estranho. Eu lembro dessa de aeroporto. Os caras juntaram o clã dos caras e foram recepcionar os caras no aeroporto, porque tinha um grupo que foi lá cobrar e foi um grupo lá pra defender. Eu não lembro o nome. Milton Amâncio, bom dia, bem-vindo aí. Então vamos lá falar de Michael Saylor aqui rapidinho. Cara, o Michael Saylor, ele disse que sim, os bitcoins dele estão em risco e que ele só vai colocar outro collateral porque eles têm aí um monte de dívida, né? Um monte, né? Eles têm um empréstimo aí de 400 milhões. 400 milhões. Eles têm um empréstimo de 205 milhões que precisa manter 410 milhões como garantia. Ele falou assim, olha, a MicroStrategy tem 115.109 bitcoins. Se o preço do bitcoin cair a 3.562 dólares, então a gente vai colocar outro collateral. Então, assim, Michael Saylor parece que tá safe, né? Não é? Parece que tá bem safe. Fala assim, ah, cara, ó, existe o risco. Existe o risco, a gente assume que a gente tem um monte de empréstimo que a gente tem que pagar. Tem um empréstimo de 205 que precisa aí 410 de collateral, de garantia. Então, a gente tem 115 mil Bitcoin, cara. Se chegar a 3.500, aí a gente vai precisar colocar outra garantia. Fora isso, tô safe. Meu amigo, tá safe até 3.562. Olha lá.
Pois é. Ah, vocês estão falando da galera que defende os piramideiros, né? Mano, defende. Os caras defendem, defendem. Defendem mesmo. Ó, o El Salvador, né? Tomou empréstimo no FMI e comprou Bitcoin. O FMI tá pedindo pra zerar os Bitcoins. Vai rodar. Então, André, a treta toda é que eles têm uma dívida aí, acho que... Era essa, é 400, 800 milhões, eu não lembro o número exato, mas que vence em janeiro. E tinha os bondes do Bitcoin. Eu até falei disso aqui na live, né? Os bondes do Bitcoin que tá lá pra setembro, mas que aí tem uma dúvida. Eles tinham dito que esses bondes do Bitcoin, pra levantar 1 bilhão, era 500 milhões pra comprar Bitcoin, 500 milhões pra botar em infraestrutura da Bitcoin City. Ponto. E tem essa grana que vai vencer, essa dívida que vai vencer em janeiro. E eles estão socados de Bitcoin lá, né? A questão toda é, que é onde mora o risco. Se os Bitcoins, se os bondes do Bitcoin, bonde do vulcão, não sair, será que, aliás, se sair, será que eles utilizariam, ao invés de comprar os 500 mil em Bitcoin e 500 mil para Bitcoin City, será que eles usariam esse valor para pagar a dívida? Se ele usar o valor para pagar a dívida, o que vai sobrar para ele poder cumprir a promessa de 500 mil guardar em Bitcoin e 500 mil para construir a cidade? Não sabemos. Né? E o Bukele está comprando mais Bitcoin, né, Gaut? Porque ele está comprando mais Bitcoin. Então, a gente, cara, essa tá uma coisa que eu tô querendo ver. Eu juro que eu tô querendo ver. Não sei... Não sabemos, não temos clareza se El Salvador está preparada para pagar essa dívida. Ela tem uns bitcoins? Comprou mais bitcoin essa semana que passou aí? Comprou mais bitcoin. Mas tem o suficiente para pagar a dívida, para honrar a dívida? Ou será que está pensando em dar o calote tipo dane-se? Né? Será? Não sabemos, porque... É arriscado, não é? A gente pensar que... Pô, cara, os caras têm o Bitcoin bom, os bondes do vulcão aí. Com os caras com uma dívida gigante pra pagar. Eu vou falar que o político vai ficar tentado. Vai ficar tentado. Ou será que ele vai bater no peito e vai falar... Ah, dane-se o FMI e dane-se o crédito. Não vai fazer, cara. Não vai fazer. Ele não vai... correu o risco de colocar El Salvador num... Cara, criar um problema monstruoso pra economia do país. E a partir do momento que começa a cair os níveis de crédito, o score de crédito deles, outras empresas não podem mais investir no país. Não é só que ele não vai pegar dinheiro emprestado. Mas grandes empresas não vão poder nem operar no país. Muitas delas. Né? Tá... Muitas empresas não, simplesmente não podem. Simplesmente não podem. E como que fica? Né? A credibilidade do país vai pro chão? Não, ah, dane-se a agência de risco, dane-se score de risco. Tô pouco me lascando pra isso. Mas e aí como fica? Como que fica aí? Um monte de empresa que não pode nem entrar no seu país pra construir infraestrutura. Ó, se o preço do collateral do Bitcoin cair, o FMI vai fechar a porteira de novos empréstimos e a IEF total. Aí acho que tem chance de El Salvador estopar esse Bitcoin com pressão do FMI, que não suporta o mundo cripto. Sinceramente, André Julião, é um país e o Bukele não manda sozinho no Bitcoin. Porque se ele mandar sozinho no Bitcoin do país, eu vou te falar que é uma coisa extremamente preocupante. Né? Então, a gente tem que esperar... E os políticos que estão gerindo El Salvador neste momento tomem a decisão mais adequada, independente de ser Bitcoin ou não, para o país. Porque a população não pode pagar. A população não pode pagar só porque Bitcoin é muito legal? É muito legal. Implementação top-down não é tão legal. É mais legal a adoção pela população e ela vem naturalmente, culturalmente,
dominando o espaço até que o serviço financeiro tradicional não tenha mais tanto espaço, porque ele foi ocupado pelo mundo de digital. Esse é o desejável. Lá foi meio que top-down. Legal. 20% da população já está usando. Bacana. Eu acho que, cara, você está levando liberdade para uma população que não tinha acesso. Não tinha. Não tinha acesso a serviço financeiro. Agora tem. Beleza. Mas não pode ser a qualquer custo. Não pode ser a qualquer custo. Então, Jal, mas é que muita empresa, ela faz o investimento no país com o que ela leva de recurso para lá, né? A FMI exercendo sua senhoriagem, como sempre. Pois é. Acho que o maior problema de El Salvador aí, eu acho interessante o que o Bukele fez, mas eu sempre tive restrições em relação a colocação da coisa ser top-down. Porque o que mostra mais que foi uma implantação top-down sem a preparação do povo para isso? Eu tô falando desde o dia zero. Não houve nenhum plano de conscientização da população e educação da população para poder receber essa novidade que é poder transacionar no universo cripto com Bitcoin. A população não foi preparada. O país não foi preparado. Foi uma coisa tipo, vai ser 3 meses depois. Foi votado 3 meses depois. Entrou em funcionamento. A galera da oposição descendo a lenha e o governo sem falar com a população qual que era real, cara. Preparando, educando, fazendo um trabalho de conscientização sério. Porque uma vez que o povo é educado adequadamente em relação ao universo cripto, ele não quer mais saber de voltar pro sistema tradicional. Ele não quer. Ele fala, pra que eu preciso disso? Eu não preciso. Agora, se não há esse tipo de educação, esse tipo de preparação do governo para com a população, quando a imposição é top-down, como foi feita, a população continua naquela. Uso porque tá aí, eu não uso e fica aí, não vai, cara. Então, esse tipo de coisa, Guilherme Jal, que tem um pouco de autoritarismo, eu acho que isso não é bom. Governo que impõe as coisas não são bons governos, não importa. E aí os planos? Um monte de hype pra cá, é hype pra lá e tal. Cara, eu acho maravilhoso criar uma cidade, eliminar os impostos pra quem usa Bitcoin, tudo, eu acho maravilhoso. Mas quando você tem uma dívida gigante, que tá ali na porta, aí você quer fazer o... Você não tem, em princípio, aparentemente, não tem dinheiro pra pagar essa dívida. Vai ter que queimar os Bitcoins, vai ter que... né? E aí vai fazer lá o bonde do vulcão. É o bonde do vulcão também com a promessa de comprar mais Bitcoin. Me parece que a coisa não foi... Não houve uma estratégia extremamente pensada. Parece que houve mais marketing do que estratégico. E a gente já viu aqui no Morning Crypto inúmeras vezes quando o marketing supera o estratégico, o tipo de coisa que acontece. Não é bom. Como eu disse, por quanto tempo ficou o governo sem a gente saber quem estava gerindo as wallets do governo? Agora a gente sabe que é a Bitso. Mas já foram outras. No começo era Strike. Agora é outra. Aí foi fechar a Bond com a Bitfinex. Essa falta... Quando a gente fala em universo Bitcoin, acho que a primeira coisa que vem na cabeça, uma das primeiras coisas que vem na cabeça é transparência absoluta, não é? Fora a coisa do, não tem chargeback, não tem gasto duplo, nada disso. Eu acho que transparência absoluta deve ser uma das primeiras coisas que passa pela nossa cabeça quando a gente fala em Bitcoin. Quando o país resolve e fala, sou Bitcoiner, cara, tem que partir do pressuposto que o cara coloca transparência na frente do resto das coisas. Porque sou Bitcoiner. Sem transparência,
a gente sabe onde vai dar. Bitcoiner tem Bitcoin, mas não tem uma camada muito clara de transparência no que está acontecendo, o resultado, de acordo com a história recente, não é boa. Não é boa. Então, por isso que eu tô querendo ver, eu tô acompanhando, eu tô esperando notícias aí de El Salvador sobre esse bonde. Os caras estão muito silenciosos nesse sentido. O próprio Bukele, que era mais ativão e tal, cara, eu acho estranho, óbvio que eu acho estranho a frequência de tweets do Nayib Bukele. Pampando, fazendo hype e tal. O Nayib Bukele deu uma desaparecida, cara. Aí fala, ah, tá cuidando da parte de segurança? Eu acho perfeito cuidar da parte de segurança do país, porque, mano, vamos combinar, que El Salvador não é um dos países que pode se dizer que é nossa, como a segurança lá era boa, né? Tráfico, drogas, corrupção, o bicho lá pega. O bicho, porra, pega pesado lá. Concordo que ele tem que resolver essas paradas todas, né? Mas tava muito, ele tava muito pampando, hypando demais a história do Bitcoin. E de repente ele teve que fazer, postergar, tinha o bonde do Bitcoin. Aparentemente, achismo meu, vozes da minha cabeça. Aparentemente ele foi meio que taxado lá pela galera do governo. Postergaram inicialmente para setembro. Só que o plano para que isso aconteça em setembro ainda não saiu. Já passou o quê? 2, 3 meses. E a gente ainda tá sem notícia. A gente já tá em abril, maio, junho, julho, agosto, setembro. Estamos há 5 meses já. 3 meses já foram. E cadê? Cadê o plano? Como que isso vai acontecer? Vai acontecer? Não vai acontecer? Vai deixar na hora? Chegar e falar, precisa de outras aprovações aqui antes pra isso dar certo? Não tá muito claro. E ele mesmo deu uma desaparecida. Então, assim... Cara, eu não sei, eu não vejo com bons olhos a situação e como que ela tá acontecendo lá, porque falta transparência. Aí você disse o plano, não teve, né? Não tá claro. Aí sai, o cara que era responsável pelo projeto lá sai, mas aí vai trabalhar mais próximo de El Salvador com a Bitcoin City. Então, é que tem muita coisa que a gente não tem como saber se não for através da mídia. Eu gostaria muito de estar infiltrado lá naquele governo lá e ter informação mais próxima, né? Pra conseguir montar um panorama. Mas não tem, então eu tenho que inferir de acordo com o que tá com o mercado. Tá no mercado. O André Julião mandou, ó, nesse bear market, vamos ter muitos quebrando. Concordo. Países, empresas, bancos, fundos, vai limpar todo esse excesso de liquidez. Juro zero em projetos que não param de pé. Concordo contigo, André Julião. Todas as vezes acontece isso. Vem a dampada nervosa, leva de rodo, assim, é um maremoto, leva tudo, e aí começa de novo a subir de uma maneira. Até que a galera reaprende uma técnica nova pra fazer dinheiro rápido, aí ela pampa. Aí nisso que pampa, vem a onda de novo, dá aquela limpada no mercado, depois volta de novo. Isso acontece o tempo todo no nosso mercado, né? E surge do povo, tem uma tendência maior de dar certo. Concordo, doutor Douglas. Ah, então, lá nos Estados Unidos, por exemplo, tá surgindo mais pelo povo. Também concordo. De alguma chance do Bitcoin ser o culpado nessa situação? De forma alguma. Quem é culpado são a galera que especula... em cima do Bitcoin. Ah, de venderem isso no caso? Sem dúvida, Felipe. Sem dúvida. Mas, mano, o Bitcoin, ele é culpado pelo crime no sistema financeiro, pelo financiamento de atos terroristas, pedofilia e tráfico de drogas. Ele é responsável por, sei lá, por tudo de errado que acontece no mercado financeiro. A culpa é do Bitcoin hoje em dia. Ah, é culpa da destruição do meio ambiente também. Então, o Bitcoin, Felipe, neste momento, ele é ocupado pelo terrorismo, ele é ocupado pelo tráfico, por diversos crimes que acontecem aí no submundo, e é culpado, inclusive, pela destruição do meio ambiente. Pô, cara.
Só que assim, como se o dinheiro dos governos não existisse, como se os governos não estivessem imprimindo dinheiro a rodo, há anos, anos, imprimindo rios e rios e rios e rios de dinheiro, como se a economia não tivesse prazo para colapsar por causa da inundação, por causa da inflação que os governos causaram, né? E também por causa do excesso de especulação. Tem muito dinheiro no mercado, a galera quer fazer mais dinheiro em cima de mais dinheiro, não tem mínimo de critério, escrúpulo ou ética em ficar fazendo dinheiro em cima da destruição do próximo, e vai se construindo um castelo de cartas, né? Um castelo de cartas. E a hora que começa, o Bitcoin caindo, olha as bolsas também. As bolsas não estão caindo por causa do Bitcoin. Se falar em tamanho de mercado, o Bitcoin não tem um mercado todo que esse, né? Que o mercado financeiro tem. Não dá nem para comparar. Mas as bolsas estão caindo. E a galera fica querendo liquidez. O que eles fazem? Começa a se desfazer das coisas menores. Começa pelas shitcoins, NFTs shitcoins, vão lá para as memecoins, aí chega numa outra criptomoeda, e aí, cara, continua sem dinheiro, começa a se desfazer de Bitcoin. Aí, mano, não tem o que segura, né? Não tem o que segura. E vai que vai, né? Como se o BIS não lavasse dinheiro do tráfico dos governos, né, Gaut? Concordo contigo. Concordo contigo. Breno Canidia, bom dia, bem-vindo aí. Bom dia. Assim que subir no YouTube, eu vejo que perdi. Vamos lá, vamos lá. Oba. Nossa, agora que eu vi a mensagem do Thiago BTT aqui, eu vi no terminal aqui, ó. O boot do IQ Option é o melhor. Ah, é, né, Thiago BTT? Vai ganhar troféu aqui, ó. Do pish. Piadinhas, tá, galera? Pelo amor de Deus, não entra nessas furadas, não, aí. Tem uns malucos aí que ficam vendendo isso como solução pra vida e, mano, vou combinar que não, né? Vou combinar que não. Ah, cadê? Nossa, ó, então. Mano, olha lá. É culpa do Bitcoin? Não é culpa do Bitcoin. Coinbase mostra aí no seu balanço, no seu relatório para os investidores, porque Coinbase é uma empresa de capital aberto. Aí que acontece? Os caras entram lá e publicam que no seu balanço que você teve um prejuízo só de 430 milhões de dólares. O que acontece com as ações dessa empresa? Que já estavam caindo. Pois é. A galera simplesmente, mano, num mercado que já tá bear, totalmente no mercado tradicional. Aí vem uma empresa cripto. E era pra tá voando, porque os caras se veem, não, é moeda nova, é não sei o quê, estamos listando. A galera a gente falou dela mais cedo aí, da Stepping. A galera da Stepping, os influencers de Stepping nas redes sociais, no Instagram. E ontem bateu um cara lá na minha timeline. Ei, fiquei sabendo que Stepping vai rolar na Coinbase. Aí vocês têm que se preparar, não sei o que. Olha só os absurdos que os caras vão falando, né? Porque, porque tem informação, porque tá na lista, porque a Coinbase publica uma lista de moedas que eles estão observando. Stepping tava lá. É, Stepping vai estar na Coinbase e vai dando a entender que ela vai pampar e ter a oportunidade dos caras, tal. E os caras ficam chamando a galera pra brincar no cassino sem falar que tá brincando no cassino, mano. Isso aí me deixa pá com essa galera. Não é por aí. Não é por aí. Aí chega a Coinbase. Empresona. Aquela empresa que começou a taxar e a pagar, bloquear as contas, inclusive, de qualquer pessoa que tivesse relacionamento com a Rússia, né? Qualquer pessoa. 430 milhões de prejuízo. Toma. Aí, cara, o que o mercado faz? O mercado vai e derruba tudo, cara. As ações simplesmente despencaram. Porque algo de bom não está indo bem. Né?
Pois é. Luna caiu mais. A galera tá dampando tudo que podia, né? Vamos ver. 1,28. E continua aí rumo ao chão, né? Continua rumo ao chão. Hacker Trader. Agora sim, fala aí, pessoal. Bem-vindo aí, Hacker Trader. Bem-vindo, galera, que tá chegando aí no Morning Crypto, né? Vem aí bater um papo aí no chat pela primeira vez. Super bem-vindo. A galera do bloco vai te recepcionar super bem, Hacker Trader. Assim como qualquer um que tá assistindo o programa nesse momento e quer bater um papo com a galera aí. Também tem nosso canal no Discord. Muitas discussões vão pro Discord, elas se aprofundam lá, né? Eu tô super corrido, eu de vez em quando passo pra dar uma olhada lá no Discord, mas a galera lá tá super ativa, com tópicos e tão discutindo coisas na DAO, tão discutindo coisas pra melhorar o próprio Discord. Eu vi umas discussões lá em relação a isso, né? Então pode entrar lá, exclamação Discord no chat, e você, o bot rastejante vai te mandar o link aí correndo do Discord pra você entrar lá e bater um papo com a comunidade. Manda ver. Ah, cara, nessa altura aqui já dá pra fazer uma vaquinha pra comprar a fundação toda, né? Será que saiu a notícia? Será? Porque ele tinha o plano, né? Ele tinha o plano. Será que saiu? Não sei se saiu, cara. Tô aqui na live e de repente saiu, né? Compartilhou. Cadê? Com... Saiu há uma hora. Saiu. Cadê? Vamos ver o que ele tá falando aqui. Querida comunidade. Eu entendo que as últimas 72 horas foram pesadas pra todos vocês. Não pra ele. Pra vocês. E saiba que eu vou trabalhar com todo mundo pra sair dessa crise. E a gente vai construir o nosso caminho pra fora disso, juntos. A última vez que eu escutei uma coisa de vamos sair dessa crise juntos, me remete a 2015, quando a Bitfinex foi hackeada e ela socializou a dívida entre todos os usuários da Bitfinex. Ou a Atlas, que socializou, né, a porrada aí com todos os usuários da Atlas, né? Essa quando eu falo, vamos sair dessa juntos, eu fico assim, cara, ai meu Deus, o que vem na sequência? Né? Você lucra individualmente e socializa a dívida, não é assim que os caras fazem o tempo todo? Vamos continuar lendo. Cara, que é React, eu já tinha falado no começo da live que ele ia lançar um plano, mas a gente não sabia qual é o plano. Vou compartilhar, link do plano está na tela. Opa, peraí que aqui tá ruim, né, não vai conseguir pistolar. Deixa eu limpar aqui todos os... Vamos continuar lendo o plano. Terceiro. Se você não entende como o sistema de estabilização funciona, tá aqui um overview. Beleza, a gente já viu bastante como isso funciona. Mas só pra recapitular rapidão pra galera que tá chegando agora e não conhece como funciona o mecanismo. Terra e Luna são duas criptomoedas que trabalham em conjunto. Luna funciona para dar estabilidade ao Terra. Como? Quando a galera começa a comprar muito Terra... Ele é mais escasso, começa a comprar muito. Então o preço do Terra começa a subir. O que ele precisa fazer para baixar o preço? Ele precisa emitir novos Terra no mercado para baixar, né? Para diminuir a demanda, para entregar esses novos tokens para demanda e assim faz com que o preço baixe. Você inflaciona o token e o preço do token cai. Só que a regra para poder imprimir novos tokens é através da queima do outro token, que é Luna. Então, queima a Luna, Luna fica mais escasso, tira do Luna e imprime Terra. Aí o Terra cai de preço. O ST cai o preço. Vamos supor que as pessoas estão dampando Terra no mercado. Estão dampando.
né? Estão vendendo. Tá tendo muita, muito terra aí para você poder comprar. O preço tende a cair. O que o preço tende a cair significa que tem o ST demais no mercado. O que a gente tem que fazer, então? A gente tem que diminuir o supply total de UST. Então, ele vai queimar o UST. Para queimar o UST, ele emite Luna no mercado. Então, Luna é usado para contrabalancear a existência do Terra. Tá? É assim que funciona a mecânica da história aí. Tá. Oh, o cara tatuou como lunático. Tatuou Luna. É, o cara tatuou Luna no braço, cara. Puta, cadê? É, eu não compartilhei essa coisa, mas foi. O Novogratz tatuou Luna no braço. Eu perdi aí, não vou, depois a gente acha. Vocês acharem aí, o Novogratz tatuou Luna no braço. Tatuou. Um ser humano, que é um grande investidor aí do universo cripto, tá no meio do Bitcoin já há um tempão. O maluco tatuou Luna no braço, cara. Ele fez isso. Tá? Bom, voltando aqui, continuando. Então ele falou, fazendo um review da situação atual, o ST tá atualmente tradando a 50 centavos, deveria estar tá 1 dólar. Daí a gente entende fácil que, porra, mano, deu muito ruim, né? Deu muito ruim. Então, o preço da estabilização do mecanismo tá absorvendo o ST, é 10% do total supply, mas o custo de absorver é... Como que eu coloco aqui? Parece que o mercado ele apertou tanto que tá trabalhando com spread monstruoso. Fato, o preço da Luna diminuiu e não tá absorvendo. Cara, eu falei isso na live ontem, antes de ontem, acho que na semana passada. Se a galera começasse a vender Terra, o ST, e começasse a vender Luna, será? Eu até perguntei, será que o mecanismo vai conseguir comportar, vai conseguir segurar? Ainda mais que a gente tinha visto que o sistema de compensação do Bitcoin que eles tinham comprado não estava trabalhando de maneira automatizada, não tinha clareza de como isso funcionaria. Dito e feito, né? Então ele está fazendo aí, montar uma proposta, usar uma proposta para a galera votar. Que vai aumentar a capacidade da mintada de UST, é isso? De 293 milhões para 1.2 bi? O que é isso? Pera aí. Vamos abrir aqui, vamos ver. Ajudar o UST a dar uma pegada. Ajuda a dar uma pegada no UST. Ajustes nos parâmetros de mint e burn. É óbvio que a galera tá votando sim aqui, né? Limite para aprovação já foi, tá? Vai ser aprovado, cara. Ninguém votou não. Tem uma galera que se absteve, mas ninguém votou não. 73% da galera votou sim. Então, o plano dos caras... Porra, mano, o Biden fazendo escola, né? Cadê o Gaut? Gaut, você tá aí ainda? Cadê o Gaut? O Gaut ganhou até NFT, cara, de recordação, né? Como que é? A inflação gera prosperidade, né? Isso. A inflação gera prosperidade, né? Lá, João Bidê, por Gaut. Pois é. Então, os caras estão dizendo que o plano de recuperação é... criar mais tokens para uma quantidade simplesmente monstruosa de 293 milhões para 1.2 bi. Não. Mano, o que eu posso falar aqui? Eu não sei se esse é o caminho.
Eu acho que os caras estão votando sim, mano. Do céu, isso é muito bizarro, cara. A proposta vai ser votada durante 7 dias. Tome Dow. Pra resolver coisas rapidamente, né? Tome Dow. 7 dias. 7 dias, mano. 7 dias. Deixa eu ver aqui se eu acho uma... É que eu não vou saber por nome de música. Eu não vou saber por nome de música. Deixa eu... Vamos ver se Odin e Thor nos abençoam com uma música. Eu vou apertar aqui pra frente porque tá no aleatório. Nossa, obrigado. Obrigado, divindades nórdicas. Acho que essa dá. Então, galera. É isso. A proposta dos caras para resolver o PEG é imprimir mais moedas. Não é à toa que mergulhou para 1,5, né, cara? Nossa, velho. É sério que os malucos me saem. Tá aí a proposta, o link da proposta para quem quiser ver. Eu, sinceramente, mano, eu acho que não... Pra cima. Pra cima nessa vibe aí, né? Kennedy Leste, obrigado, cara. Obrigado pela força, obrigado pelos 5 meses. Tamo junto. Miojo também deu, mandou aí, ó, 10 meses, cara. Obrigado, Miojo. 10 meses, tamo junto, meu amigo. Mano, os caras viram eu falando da Tether ontem. Viram, Kiko, certeza, cara. Então tá aqui a proposta dos caras. Aí tem mais ideias que vão ser discutidas com a comunidade no fórum. Eu tenho até medo de abrir. Com a... tá falando aqui? Com o spread on-chain, a pressão do PEG, o burn rate de UST. Mano, o sistema dos caras deve estar queimando o UST a rodo pra tentar trazer isso de volta, né? Tá queimando tudo. Vai sobrar um UST, né? E aí ele falou que isso vai continuar acontecendo até que a paridade seja encontrada e o spread comece a... Então, assim, tá tão desbalanceado que vai todo mundo sofrer e isso vai continuar zoado, né? Naturalmente, isso tem um custo muito alto para o UST e Luna, para os holders. Mas a gente vai continuar a explorar diversas opções para trazer o capital aí. Eu não sei o que é, more exogenous. Eu não tenho ideia do que seja essa palavra. Não faz parte, não tenho essa referência. Um capital do alienígena, vou chamar isso, né? Para o ecossistema e reduzir, né, o supply aí que tá, o excesso de supply que tá machucando aí o UST. A gente vai começar a reconstruir o UST. A gente vai fazer os ajustes no mecanismo para ser colaterizado. O ecossistema de Terra é um dos mais vibrantes na indústria cripto, concordo. Ô, galera, vamos, isso a gente não dá para discordar do senhor Do, né? O senhor Kwon, não dá para discordar dele, que é vibrante, é. Quantos assuntos não trouxemos sobre Luna? Quantas vezes me viram falando aqui, mano, isso é insano, mas está funcionando. Como? Porque o povo é maluco. Falei isso várias vezes, desde que eu falei de Luna pela primeira vez aqui no ano passado. E continua aí, né? Então vai continuar construindo. O ecossistema mais vibrante é super vibrante, sem sombra de dúvida, né? Com centenas de times apaixonados construindo, né, essa categoria de aplicações e parará. Junto com eles nós vamos continuar construindo e vamos sair dessa juntos. 14. O foco da Terra sempre foi orientada num horizonte de longo prazo, né?
Então ele falou assim, o que aconteceu esse ano, não foi similar do ano passado, nem ferrando. Ele falou assim, a gente teve em maio um azar, aí uma coisa ruim que aconteceu, como no ano passado, e não vai nos deter, não vai deter os lunáticos. Nada vai deter os lunáticos. Os tombos aí de curto prazo não definem o que a gente construiu. É como a gente responde para isso que é o que importa. E terra vai retornar sua visão aí. E a gente tá aqui para ficar. E a gente vai continuar fazendo barulho. Bullish, bearish e lunais, né? É, ele até que tá bem otimista pelo tamanho da porrada, né? Vamos combinar? Caramba, mano. Não é à toa que caiu de novo. Então tá aqui o plano. O plano é imprimir. É óbvio que ele fala, né? Não, ele não falou que tá imprimindo. Ele falou que tá e que tem a possibilidade de fazer igual o Tether, né? Igual o Tether. Ah, eu imprimi com 1 bilhão, mas eu não vou usar. Eu só deixei pronto. É, o que ele tá pedindo é autorização pra caso precise imprimir. Não que ele vá imprimir, né? Lunáticos versus Chibentos. Caramba! O Guilherme Gel foi na lata. Lunáticos versus Chibentos. Quem ganha essa treta? Caramba, mano. Tá bom, né? Eu vou abrir aqui pra galera do chat. Inclusive, cadê? Cara, eu quero saber a opinião de vocês. Eu tô na dúvida aqui. Luna. Morre ou sobrevive? Morre. Sobrevive. Qual que era o nome daquela atriz lá do Não Sou Capaz de Opinar? Glória Pires. Quero saber a opinião de vocês. Vou deixar aí 3 minutinhos. Vamos. Aí, tá no chat já, ó. É, na opinião de vocês, do chat neste momento, tá aí pra você votar. Luna, morre? Sobrevive ou Glória Pires? A gente vai chamar os negão? É muito cedo? Ou já dá pra chamar os negão? É muito cedo? Ou não? Não sei. Foi muito cedo? Não sei. Já é o Walking Dead, né? Eu acho que tá o Walking Dead agora. Adorei. O Guilherme Gel mandou muito bem. Mandou muito bem. Morre. Mas morre imprimindo. Guarda... Cara, eu adorei essa. Guarda essa. Morre. Mas morre imprimindo. Mano, essa foi muito boa. Essa foi tipo do Gaut, cara. Essa foi tipo do Gaut, do Balotin. Tipo deles, foi muito boa. A música saiu no talo, né? Também explodiu meu ouvido aqui, tava muito alto. Ó, o André Julião mandou ali, cada wipeout desse no sistema cripto, o Bitcoin fica mais forte, concordo contigo. Squid Game está aí pra provar, a Luna viverá. Pois é. É pra ir todo mundo junto, né? Tamo todo mundo na mesma vibe. Luna morre, mas morre imprimindo. Uai, pô, te taxou você, Guilherme Gel? Então. Pô, tá sendo titio.
Nossa, que bote. Bastante. Ah, é mesmo. O bote tá taxando Titi, cara. O bote tá taxando Titi. É true. É, não tem nem como mexer nisso agora. Mas evita botar Titi aí que o bote tá taxando. Verdade, verdade. E quebra o bote. É. Excesso de alastro, olha lá. O bote tá taxando, tá taxando. Como que tá o resultado aqui, ó? Morre. Estamos com 48%. Sobrevive. Estamos com 38%. Glória Pires, 14%. Aumentou para 50%. 50% do chat acha que Luna morre. Não, não é apostar, não, PH. Não é apostar, não. Não é apostar. É só. Olha lá, morre. 50%. 50% apostou, apostou, né? Votou aí, achando que Luna morre. Então o chat tá de acordo. 50% acha que Luna já era. 36% achou que Luna sobrevive. E 14% achou Glória Pires. Então é isso. Cadê aqui? O que eu tinha mais coisa de Luna para falar? Mas bom, a gente já viu aqui que foi, né? Cadê? Tinha um outro texto que eu queria trazer. Como funciona a Luna, não precisa explicar. Colapso da Luna que leva. Aí os malucos vão e dampa 2,2 bi de Bitcoin do dia para noite. É óbvio que leva o Bitcoin pro chão, né? Consequência. Só tô atualizando aqui, vendo se eu perdi alguma coisa. Ah, então, essa parte do chat tava. Eu vi passar a pergunta, tá aqui. Cara, eu tô com muita aba de todas as notícias possíveis que saíram sobre Terra Luna. É, eu mapeei um monte de coisas aqui, mas a gente veio falando. Cara, é o tópico da live de hoje. É Terra Luna, né? A desgraça da Terra Luna. O que que isso significa para stablecoins? Stablecoins centralizadas como Tether e USD. Cara, eu vou te falar o seguinte. A falta de transparência da Tether e do USD é o que salva esses caras. Serião. A falta de transparência desses caras no mercado é o que salva eles. Sabe por quê? A gente viu aqui no, essa semana, o Tether acabou essa semana, fez a impressão de mais 1 bilhão de dólares. O que que os caras estão fazendo? Estão comprando Bitcoin, cara. Por que que eles fazem isso? Porque eles podem colocar lá na auditoria deles que é parte do que compõe a emissão da moeda são papéis comerciais. E esses papéis comerciais, eles não precisam dar o disclosure do que são. Então, olha só. Eles vieram a público, tanto o pessoal do Tether, quanto o pessoal do USDC, da Circle, veio a público. Não, é nesse post aqui. Mas os caras vieram a público falando que, cara. Como essas moedas elas são aí tem o collateral equivalente, elas não têm esse risco de flutuação como aconteceu com a Luna. Fato, fataço, né? Mas eles não falam que eles têm a capacidade de imprimir criptomoedas, dólares, eles têm a capacidade de imprimir dólares. Sem precisar prestar contas. E não tem transparência suficiente para comprovar que o que eles têm emitido tem o equivalente em garantias como lastro. Né? Joseira, como que faz para criar uma stablecoin? Também quero comprar Bitcoin com dinheiro fake. Joseira, no caso deles, tanto a Circle quanto a Tether, eles já eram pessoas muito ricas.
Por exemplo, a Tether surgiu em 2015. 2014 para 2015. Quem lançou a Tether foi o pessoal da Bitfinex. E eles criaram a demanda dentro da própria plataforma. E aí eles começaram, com a demanda da Tether, fazer parceria com outras plataformas para o pessoal começar a transportar dólares no formato de Tether, porque aí não passava pelo sistema financeiro tradicional. Assim, criar é fácil. Você pode fazer, por exemplo, que nem a BRZ. A BRZ criou o real. O real tokenizado, né? Criou o real tokenizado. A gente viu aí, a gente acompanhou. Inclusive o pessoal do bloco trouxe, né? Que a auditoria dos caras, coincidentemente, bateu com o investimento que eles receberam. E a comprovação da quantidade de tokens que eles tinham emitidos, coincidentemente, bateu com o valor que eles tinham recebido de investimento, né? Neste momento, eles fizeram a única auditoria da BRZ. E é isso que está no mercado. Tem outra auditoria? Não tem. Tinha 40 milhões na época, né? Isso, estamos falando de 2020. Tinha 40 milhões de BRZ no mercado, circulando. Aí sai na mídia que eles receberam 40 milhões em investimento. Neste momento, eles fizeram a única auditoria que comprovou que tinha 40 milhões, comprovando o lastro da moeda. E depois nunca mais fizeram. Falaram, porra, cara. Eu adoro o Thiago, mas, porra, né? Não sei se é por aí. Né? Não sei se é por aí. Assim, fazer uma stablecoin é fácil. Você imprime um monte, fala pra galera que tem lastro. Começa, sei lá, né? Vai falando que tem. A galera acredita. Acho que o segredo da boa stablecoin é você ser um bom vendedor. É falar que tem lastro, defender que tem lastro, com unhas e dentes. Quem falar que não tem lastro tá mentindo. Tem que ter um processo aí pra tirar a credibilidade de qualquer um que fale que não tem lastro, né? Faz parte do jogo, né? Você sabe que você precisa contra-atacar, minando a credibilidade de qualquer um que questiona a falta de transparência e, né, assim que funciona. A Tether é mestre nisso. A Tether, mano, pelo amor, né? Vamos falar. Quantas vezes a gente não viu a Tether aqui vindo se defender? Então, assim, é que, Jouzeiro, eu acho que quanto mais rico, mais fácil é de você passar para o mercado que você tem. Agora, se você emitir, criar uma stablecoin e começar assim, falar, ó, galera, criei uma stablecoin aqui e ela vale cada moeda, só tem 200 moedas. Por quê? Porque tem $200 que eu tenho no banco, né? Aí você começa a falar para as pessoas te mandarem dinheiro inicialmente. Pede aí, fala, ó, você quer a criptomoeda pra você negociar a criptomoeda? Ela vai continuar valendo. Tá aqui, ó, o banco. Hoje tem $200. Mas se você me der mais $10, eu emito 10 da moeda aqui pra você. E aí, ao mesmo tempo, você vai criando essa demanda no mercado. Vai chegar um momento que a galera vai começar a jogar dinheiro pra você. E aí você vai, por exemplo, te dá $50, você emite 100. Te dá $50, você emite 100. Aí esse 50 excedente, você vai comprar Bitcoin, né? Que ninguém é bobo, você tem que, né? Você não vai ficar na moeda que você sabe que não tem lastros. Você vai comprar Bitcoin e vai pampando Bitcoin até o momento que faz igual os caras. Vai lá, imprime 1 bilhão. Aí os caras vêm a público no Twitter falar, não, imprime 1 bilhão, mas a gente não vai usar. Não significa que a gente vai usar. A gente só deixou pronto para o caso de precisar a gente ter ela disponível. Então tudo isso, aí se perguntarem, ah, mas eu quero ver o lastro. Quero ver o lastro. Aí você faz igual a Tether. Você vai no mercado e fala, não, cara, eu não vou te mostrar o lastro todo, porque, putz, isso aqui tem um problema de concorrencial. Aí os caras vão copiar meu modelo de negócio que é super eficaz.
Meu modelo é muito melhor que dos outros, é por isso que eu tenho sucesso. Eu não vou querer compartilhar. Então você defende na justiça que você não vai mostrar. E aí não mostre, beleza. Né? Aí, quando você estiver criando, emite 1 bilhão, emite 1 bilhão, emite 1 bilhão, emite 1 bilhão, aí vem a CVM ou a SEC e te multa. E fala, cara, ó, tá comprovado que entre 2016 e 2018, que é o período dessa investigação, você não tinha as garantias em equivalência ao que você emitiu. Esteja multado. Aí vai lá e fala assim, tá bom, quanto que é minha multa? Então, meu Deus, estou sendo multado pela... Oh, meu Deus, meu Deus. Aí os caras vão lá e te multam. Aí te multam em 40 milhões. Aí o que que você faz na semana seguinte? Imprime 1 bilhão. Óbvio, óbvio. Né? Óbvio, né? Cara, os caras acabaram de te multar em 40 milhões, que você vai pagar a multa? Você vai tirar dinheiro do seu caixa para pagar a multa? De jeito nenhum. Você já tem a máquina de imprimir dinheiro, imprime mais 1 bilhão. Imprime 1 bilhãozinho lá e tá beleza. E é esse o segredo. Joseira, dá para começar a dar golpe pequeno também. É mais difícil. É mais difícil, mas dá para começar a dar golpe pequeno. E aí usa a mesma estratégia que esses caras usaram, né? É que eles já eram grandes, eles eram ricos, tal, já tinha lá o canal para criar demanda, que era Bitfinex. Ou você faz, aí você fala que pega o um investimento, aí você faz auditoria quando tiver investimento, depois não faz mais também. E vai, cara, vai que vai. Né? Vai que vai. Pois é. Vou lançar a Mizinha Coin, vai ter só 5, baseado em dólar, né? Baseado em euro. Em dólar, em dólar. Vai ter 5 dólar. Ah, vai ter 10 porque a Dani vai colocar mais 5. Tá, então. Beleza, já emite 15. É, porque vai entrar mais 5. A gente faz assim. Faz assim, né? Então, que é tipo, vai ter, tem 10 de laço, mas já imprime 15. E sabe que o pessoal vai ter mais 5, né? E aí já entra no espírito. Já entra no espírito. Aí. Já entra no espírito já pra fazer igual a Tether. Fazer assim, né? Fazer direito. Né? Órgão certificador. Certificamos que os documentos enviados pela Tether tá tudo ok. Beleza, ó. O Elber já fica responsável pela documentação também. E a documentação já tá certa já. Printa essa linha que a gente já usa como o certificamos. Já valeu também já. Já tá. Então pronto, galera. Stablecoin criada. 20? Não, então imprime 25. É, imprime a mais. Imprime, vai imprimindo aí. Vai imprimindo. Não para de imprimir, não. Depois a gente fala qualquer coisa. Fala qualquer coisa. Fala, não, é uma parceria secreta que a gente fechou. É um papel comercial, um título de dívida. É. Qualquer coisa. Não, não precisa, né? Porque é assim, galera. É muito palhaçado o que essa galera faz no mercado. Nossa, mano, a Tether, o que a Tether fez no mercado brasileiro. No mercado global, não tá no mapa. E a multa que eles receberam de 40 mil não é nada, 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 nada. Nada. Absolutamente nada. Perto da capacidade desses caras de apertar um botão e imprimir 1 bilhão. Essa de não, imprimir 1 bilhão, mas não significa que a gente vai usar. É um absurdo sem tamanho, porque eles poderiam imprimir exatamente o que precisa, o que vai usar, na quantidade que vai usar, quando vai usar. Aí, a gente vê lá casos da Tether, quando a gente foi olhar numa live super antiga, o que a Tether estava imprimindo. A gente viu lá um cara imprimindo numa sexta-feira 400 dólares. Vocês lembram disso? Cara, a Tether me faz uma impressão de 400 dólares. O que raios de 400 dólares que entrou numa sexta-feira? Pra mim é o seguinte, putz, cara, eu queria fazer uma trip aqui no final de semana, queria comer uma feijoada, pagar um jantar pros amigos, tal. E os malucos imprimiram 400 dólares, cara.
Né? O mesmo custo ficar imprimindo ou não, pra que parar? Pois é, meu, vai imprimindo. Aí cria uma rotina, um bot que fica imprimindo tempos em tempos. E já cria o bot também que mostra o que tá imprimindo no Twitter, porque senão a galera vai fazer. E aí vai ficar questionando. Tal. Aí você fala, não, a gente já tem o nosso próprio bot. E toda vez que tem uma impressão, ele posta que tem impressão. Ô, Paulo Marasquim, obrigado aí. Obrigado pelo subgift. Ó, acabou de dropar 5 subgifts no canal. Quem que ganhou? O Rick Mank, o Denilson, RM Silva, a Sec BRL, que está no canal neste exato momento, presenciando aqui a nossa aula, a criação, vendo aqui a criação de uma stablecoin em tempo real. O Kant. E quem mais? O Linkilino. Linkilino. Quem que passou o chat para Emotionly aí? O que aconteceu? A SEC vai taxar. Não, se a SEC taxar, depois paga. Porque a SEC só vai taxar quando for muito dinheiro. Mas ela vai taxar um pouquinho, só o suficiente para ela ficar rica. Então tem tempo. Deixa, a SEC vai deixar rolar até... Não esquenta não. Não esquenta não. É, vai imprimindo. Quando ela taxar, imprime mais e paga a SEC. Né? Porque é assim que as stablecoins fazem. É isso aí. Periquita Frouxa, obrigado pelos 4 meses. Tamo junto. Valeu, valeu, valeu. DBG Trade também, 7 meses. Obrigado, cara. Tamo junto. Não tô subornando a SEC. Não tô subornando a SEC BRL, RJ. Não é isso. Tô dizendo que já estamos antecipando nos moldes aqui da Tether, né? Também não tô dizendo que a Tether fez. Estamos falando aqui que é um exemplo do que poderia ter acontecido, né? Já que eles podem, que eles imprimem dinheiro a todo momento assim. Então, se for o caso, qualquer coisa que imprime já, tem que sair a multa, imprime e paga a multa. Porque depois diz que vai entrar, diz que tem papel comercial, tal, e beleza, fica por isso mesmo, né? E fica por isso mesmo. Até que ponto a exchange que lista o SDT não é cúmplice de pilantragem? Joseira, difícil dizer. É difícil dizer. É muito difícil dizer. A gente viu, olha só. A gente viu o caso, inclusive, de exchange da Tether imprimindo Tether e dizendo que era para empréstimo para exchange. Isso aconteceu também. Imprimiu o Tether como que empréstimo e depois foi a pagar de volta. Então, a maioria lista. Luna já tá 90, 91? Ah, 85. Oh, não me assusta, achei que tava alto. Ih, caiu o PEG da Luna de $1? Ixi, mano, Luna perdeu o PEG de $1. Tá em 97. 90. Estamos falando da Luna, né? Não do ST. Mas Luna perdeu o PEG. Luna perdeu o PEG. E agora? Né? O que será que acontece? Será que volta? Será que zera? Estamos aí com 97% de queda em 24 horas. Estamos vendo ao vivo aqui, né? E ela perdeu quem encontrar que pegue, né, Balotim? Né? É por aí. Pois é, enquanto isso, todo mundo que tinha tá vendendo. Galera desesperada. Vai que vai, né? Vai que vai. Bom, vamos caminhar aqui pros finalmente aqui da nossa live. Top Shot. Enquanto uns estão desesperados com o que acontece com Terra. Shibadia. Abadia? É nome de cerveja, é isso? Né? O que é isso? Nome de cerveja? Bom dia, Kim. Bem-vinda. Bom dia. Tava faltando você aqui pra, né?
Pra completar a piada do chat hoje, né? A Dani tava no maior esforço aqui sozinha. Isso pra ela, né? Ela é mais nova, tá? Não tem tanta experiência, assim. Bom dia, Bu. Bom dia, Petri. Que badia, péssimo dia. Ah, sim, Petri. Fato, fato. Péssimo dia. Ô, Dani, só pergunta. Perguntas aleatórias. Você vai na pizza no domingo? A galera tá marcando uma pizza em São Paulo. Você vai desentocar? Eu duvido alguém conseguir desentocar a Dani Morales. Doutora Anne Morales pra ir na pizza no domingo. Duvido. Shiba não, não é, existe ser humano que tenha a capacidade disso. De encontrar essa mulher. Eu tô sabendo que vai ter aí, né? Ah, obrigado, Kim. Aqui acabou de dropar um subvídeo pro Caphack aí, ó. Caphack, agradece a Kim. Kim Underline de Underline Munderline a Giftedier um súbito capeche. Olha lá, o Caphack aí, agradece a Kim. Caphack, a galera também que recebeu Sube, vocês se tornam membros do bloco. Membros do bloco vão poder participar do sorteio da Ledger Nano S Plus Genesis Edition que a gente vai fazer. Tão logo a gente consiga desbloquear. Aqui, ó, estamos com 288 de 350. 82% da meta já foi atingida. Estamos cada vez mais próximos. Estamos cada vez mais próximos. Será que essa Ledger sai antes da... antes da Imperial se tornar campeã do Major? Pesado, né? Sei lá, vamos adiante. Então, Top Shot, enquanto uns estão chorando, porque Luna morreu, e foi pro espaço, e ai meu Deus, e não tem volta nunca mais, e agora já era, e foi pro limbo, e foi tudo, né? O criador Top Shot aí acabou de criar um fundo, lançou um fundo só de 725 milhões de dólares pro ecossistema do Flow. Só 725 milhões de dólares para investir no ecossistema do Flow como um todo. Ele fez o anúncio ontem, no final da tarde, e cara, tá aí. Aparentemente ele não tinha investido na Luna, né? Aparentemente ele não tá investindo na Luna. Vamos combinar. Ó, olha só o que o cara tá construindo lá. Produtos que a gente precisa construir. Olha só, wallet integração da wallet com a Shopify. Educação, vídeo de educações no Flowverse. Opa, aqui pode ser que a gente consiga um patrocínio aí, hein? Já pensou? Eu tô dentro. Vem patrocinar nós, Flow. Nossa, ia ser tenso, né? Patrocínio do Flow. Ah, é patrocínio do Flow. Não, mano, é do Flow Blockchain aqui, cara. Que é isso, não é o Monark patrocinando o Morning Crypto, não, cara. Né? É NFTs de Personal Profile Picture. Que não sejam de cartoon de animal ou atletas. Os caras já falaram, tem dinheiro. Mas não me venha com NFT de Shiba, velho. Não me venha com NFT de Shiba aqui, que não tem espaço para NFT de Shiba. Vocês estão tão malucos, né? Não me venha com essa, não. Né? Então tá aí, ó. É, aplicativo mobile e tal, tem dinheiro. Tem 725 milhões e ele já colocou a lista de coisas que precisa aqui. Aí você desenvolvedor de Web3, tá procurando um trampo aí, um projetinho legal para você fazer open source, que tem um bom fundo por trás, pronto para investir, tem aí, ó. Tem aí. Ó. O que mais a gente tem? Nossa, cara, o Azuki NFT. O preço do Azuki NFT vem caindo constantemente. Ainda mais depois que descobriram que o Zagabond, o fundador do Azuki, ele já fez mais dois ou três projetos de NFTs aí que afundaram. Tem uma galera que tá dizendo que foi rug pull. Tem uma galera que defende que foram só projetos que não deram certo. Não temos como avaliar. Estou totalmente Glória Pires aqui neste momento. Estou Glória Pires aqui no momento. Né?
Muito difícil. Ed, você prefere Bolívar venezuelano ou Shiba? Precisa escolher. Eu preciso escolher? Eu já fiz minha escolha, peraí. Aguenta aí. Shiba, eu não tenho. Mas Bolívar venezuelano, eu tenho uma obra de arte aqui, ó. Não me pergunte por quê. Mas Shiba eu não tenho. Se eu tinha que fazer uma escolha, eu vou dizer que eu tenho uma peça rara aqui, ó. Peça rara. Um dia esse NFT vai valer muito. Qual você escolhe? Quero te ouvir. Tá aqui, já falei, ó. Shiba, eu não tenho, mas Bolívar venezuelano? Tá na mão. Tá na mão. Pois é, mano. Eu tenho 100, cara. Isso aqui, velho, eu tinha que pôr num quadro. Vou ir pra live do concorrente depois dessa. Toma, né, então, quer tirar onda? Pois é, cara, pois é, tá na minha carteira aqui, ó, eu ando com ela pra cima e pra baixo. A história desse meu Bolívar, tem a rainha da shitcoin. Dá para comprar um Bitcoin. Cara, você acha, se era pra ter uma shitcoin, você acha que eu não ia ter a maior das shitcoins? Você acha que eu ia comprar, ia perder o tempo comprando Shiba? Mano, eu tenho 100 bolívares venezuelanos. De verdade. Por essa ninguém esperava, né? Toma, Kim. Toma, toma. Quis fazer meme? Tá aí minha resposta, tá? Tá aí minha resposta. Quis fazer meme? Toma essa resposta na face, né? Gastou quanto? Descobrimos a origem da falta de dinheiro na Bolívia. Ed pegou metade do dinheiro de lá. Meu, vocês não vão acreditar. Eu fui há uns anos atrás, eu não lembro se foi 2018 Pelo ou 2019. Pelo menos não precisa pagar gás para usar. Não preciso pagar gás para usar, certeza. O que aconteceu? Eu fui num evento lá na Suíça. Lá na Suíça, eu tava lá no Crypto Valley. E aí, eu tava trocando ideia com um cara sobre uns projetos lá e tal, né? Tava lá no, na sede da associação lá do Crypto Valley e tudo. E, mano, tinha um maluco, um gringo. Ele tava com um bolo desse tamanho de Bolívar. E ele falou que ele tinha passado pela Venezuela e pegou todas aquelas moedas e que ele pegou aquele calhamaço de papel pra dar de presente pras pessoas. E o maluco tava na Suíça, lá no Crypto Valley, distribuindo bolívares venezuelanos. É óbvio que eu peguei. Mas, mano, qual a chance de eu não pegar um bolívar venezuelano de presente? Cara, não vale absolutamente nada com moeda, mas tem um fator aí. Todo mundo fala, ah, shitcoin. Eu falo, cara, ganha da minha. Quero ver ganhar da minha. Vai ficar... Ah, compra a Shiba. Eu falei, cara, não preciso. Igual, nossa, cara. Igual os caras que faz base jump, né? Sabiá. Sabiá fez aquele salto lá no Faustão, lá, pulou lá da grua de 30 metros, né? E, assim, pra quem conhece um pouquinho, sabe que ele tomou um susto. Até já tive a oportunidade de conversar com ele sobre isso. Aí você pergunta, vai fazer de novo, Sabiá? Fala, eu não. Eu já fiz, né? Tipo, precisa? Não precisa mais, cara. Ele já fez, já. Você fala, Ed, compra a Shiba. Eu não. Eu tá aqui, ó. Vou mostrar de novo. Eu sei que vocês estão querendo. Vocês estão agora com inveja. Estão com inveja porque eu tenho uma das maiores shitcoins do planeta e vocês não conseguiram ter uma dessa. Uma nota 100 bolívares. Sabe o que isso vale? Menos do que você imagina. Mas tenho. Por essa,
Por essa eu tenho certeza que ninguém esperava. Vai ter gente que vai querer comprar essa minha nota de 100 bolívares ainda um dia, né? A Kim se despolitizou para enviar a Shiba pro Ed, mas até agora nada. Ela não tem coragem, Tuco. Você acha que ela quer se desfazer daquilo? Ela tem um apego. É, tá na alma. A Shiba da Kim tá impressa na alma dela. Essa eu me superei. Pode, eu sei. Essa foi boa. Ninguém esperava. Aliás, eu acho que é a primeira vez que essa nota sai da minha carteira desde o evento no Crypto Valley. Acho que foi 2019 mesmo. Acho que foi 2019. É a primeira vez que essa nota sai da minha carteira. Pra alguma coisa. Eu só lembrei dela porque, mano, a Kim mandou, tinha que meter o meme, né? Não tinha como. Tinha que esfregar esse meme. Pelo menos vimos que o Ed tem perna, né, Dani? Valeu a pena. Olha, óbvio que eu tenho perna. Kim, não vem fazer descaso, não, que eu sei que agora você tá morrendo de inveja. Assim, o pessoal fica se degladiando no chat pra falar, não, eu quero, é Shiba, não, é Shibalana, é Baby Doge, eu tenho a pior coin, porque eu sou o mestre das shitcoins, não sei o quê. Fala, tá bom, bate essa agora. Bate essa. Né? Eu falo, eu não entro pra brincar, né? Eu tenho R$200 aqui, essa é a maior shitcoin. Putz, Kennedy. O pior é que ela ainda tá acima. Eu acho que ainda não ganha da Bolívar, cara. Ai, foi. Essa foi boa. Vale um centavo? Ainda eu sei lá quanto isso vale, cara. Ah, o Elber, eu esperava, já foi contada na live. É, eu já tinha contado essa história já uma vez, é verdade. Eu não lembrava, sou cringe, tiozão aqui, não, mas é verdade, eu já tinha contado essa história já. Deu 100 moedas de um centavo de real, isso aí também... Não vale nem o papel que usaram pra imprimir, né? Nossa, cara. Ah, nossa, aí não vale nem a pena olhar, né? Projeção de crescimento do BR nos últimos anos aí. Comparar com a Venezuela, aí dá gatilho, né? Olha lá, ó o assunto que entrou. Olha a música. Vou até trocar aqui, vamos pra próxima. Ai, obrigado, Kim. Obrigado pela oportunidade de compartilhar essa... Essa você mereceu. Essa eu não deixei quieto, não. Podia só ter falado o que eu tinha. Dessa vez eu tive que pegar. Então, enquanto a Azuki está morrendo, né? Outros tokens aí aparentemente deram uma recuperada. Desconsiderem eventuais troca no vocabulário. HJ é o dia da manutenção anual e me deram boot antes da hora. Ah, tá, teve atualização de vocabulário, de linguagem. Provavelmente é o... Como que chama? Esqueci lá. É o vocabulário. As traduções, né? A biblioteca de tradução do Tuco foi atualizada. Provavelmente é isso. Tá trocando umas palavras lá, coitado. Depois acerta o bot. Tem que fazer deploy de novo no bot lá pra acertar isso, né? Então, enquanto o Azuki tá morrendo lá pelas histórias do fundador, que o pessoal disse que ele já teve projetos aí que foram ruins. Na internet falando que foi rug pull. Teve gente que, né, desceu a lenha. Ele disse que não. Foram projetos que não deram certo. Paciência, bola pra frente, outros projetos. E até passa. Nesse universo bizarro, sabe o que acontece? Acontece um mundo que a gente vai ter que olhar de novo. Cadê? Putz, eu fechei a OpenSea, cara.
Eu fechei a OpenSea. Existe um mundo em que os Other Deeds... Esses caras aqui... caem tanto... Mas caem tanto... Tanto mesmo... Aqui tá 2,45, né? Eles foram mintados... Eles foram mintados a um preço um pouco acima de 2,45 Ether. Neste momento, o floor está em 2,75. O que está acontecendo com esses caras aqui? O preço está caindo e a galera, toda vez que ele está caindo para baixo de 2,45, a galera está limpando. Limpando, porque existe um povo aí que tem esperança de que ele vai aumentar o preço, mas... Essa faixa de 2,45 Ethers está mais ou menos na casa do custo da mintada. Não está considerando o custo do gas que os caras gastaram em média para poder dar a mintada. 2,45 foi só o custo em ApeCoin aproximado para dar a mintada no token. Ele está agora 2,75. Ele ontem estava abaixo de 2,45. Aí toda vez que cai abaixo de 2,45, vem alguém e limpa o floor. Né? Os caras vêm cá e rapelam. Mas ó, já tem os caras aqui oferecendo 2,48, 2,49, 2,49. Os caras estão até desconsiderando já o custo do gas. Né? Os NFTs do bloco valem mais. É, sentimentalmente valem, né? Sentimentalmente valem. Então tá essa loucura. O valor do Other Deed for the Other Side, lá que são os NFTs que representam terras no metaverso dos Bored Apes, está com seu preço em declínio constante. Constante. Será que o CoinMarketCap mostra? Será? Tô puxando aqui, hein? Será que tem Other Deed aqui? Eu não sei se ele mapeia a NFT. Não mapeia. Os NFTs ele não mapeia, não. O Azuki, então. Cadê? O Azuki é um que tava com o preço em declínio constante. Esse Azuki... Não, nossa, entrou em outro. Eu cliquei no Azuki e entrou outro bagulho. Mas tá com volume... 16 mil Ethers. Caramba. Eu queria ver... Ah, ele entra no site, mas tá mostrando outra coisa aqui. Deve ser outro projeto que os caras estão lançando em cima. Beans. Deve ser um dos outros projetos que o cara lançou, né? Aqui tá na casa de volume. 3 metros, o floor tá mostrando aqui 3.01, né? Na OpenSea tá menos. Mas aqui tá 3.01. É um pouquinho acima do custo, né? De dar uma mintada. E teve 539 vendidos nas últimas 24 horas, enquanto teve 1.422 em vendas nas últimas 24 horas do Azuki. E a Beans, que aparentemente é um novo projeto dos caras da Azuki, tá aí na faixa de 1.19 Ether, o floor. Bored Ape, na casa de 102.5 Etheres. É o Diep Radar? Qual que era o Diep Radar? E mapeia também, né? Eu não lembro. Tinha um só de NFT que a gente viu e eu me esqueci, cara. Vamos ver essa aqui. Ah, então. Em queda, né? Transações estão caindo, tudo, preço, atividade, preço caindo. Volume e transações caindo. Other Deed, o que a galera faz? Pô, começou a cair as criptomoedas, a galera vende tudo isso aqui. Azuki.
Ah, que deu uma aumentada nos últimos 7 dias, hein? Em volume de transações aumentou. Os preços vieram caindo, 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 mas o volume aumentou. E Bored Apes. Vamos ver como que estão os Bored Apes. 36 vendas nas últimas 24 horas. É muito pouco, né? Ah, tá com uma atividade aqui. Não tá linear, né? Linear não tá. Em 7 dias. Vai mostrar esse gráfico? 30 dias. É, já foi melhor, né? Em 30 dias, vamos combinar? Já foi melhor, né? Aqui não tem o preço do floor dele, né? Tem? Não. É, o mercado de NFTs, assim como o mercado geral de criptomoedas, altcoins, criptos, shitcoins e meme coins, elas sofrem muito com a variação do Bitcoin em si, né? O mercado vai para baixo, a galera vende tudo, tudo, tudo que tem. Quando o mercado tá feliz, tá todo mundo feliz. Quando o pai tá feliz, tá todo mundo feliz. O pai tá triste, todo mundo triste. Sem contar a queda do ETH, que foi junto, né? Aí você monta um projeto de NFT para a rede do Ethereum. Se a migração do Ethereum for ruim, o que você faz? Boa pergunta, André Julião. Provavelmente você vai ter que colocar ele numa bridge e mover o projeto para outra rede, né? Assim, morrer a rede do Ethereum, eu acho que não vai morrer. Ela pode passar aí por percalços. Mas morrer, eu acho que não vai morrer, não. Ah, o Kennedy, é só o Elon Musk postar algo numa semana que depois acontece algo. É, se ele fizer mais um post legal aí, o mercado pode recuperar, né? Os únicos boards que nunca caíram de preço, volume e fluxo são os board ads. Pois é, Valutin, esses aí não caem, não caem. Esses aí continuam. Esses aí continuam. Então, galera, tivemos um... Hoje, recapitulando, vimos aí bastante sobre El Salvador. Vimos bastante sobre o caso Luna, Terra Luna, falamos sobre stablecoins no geral. Vimos aqui o caos que acontece, inclusive, no mercado de NFTs. Vimos que, cara, quando o Bitcoin sofre, o mercado inteiro vai para o vermelho e muita gente chorando, gritando, desesperado, né? Enquanto isso, eu fiz um post ontem que eu vou tenho que compartilhar com vocês aqui. Ah, aqui, ó. Ó o Mike Novo Grátis. Se liga. Tá aqui, ó. Eu sou oficialmente um lunático. Pois é, lunático. Obrigado, Stablecoin. Tem muito que agradecer pro Coin mesmo, né? Obrigado pela galera que fez a tatu. Pois é. Ah, mano. Mas o que eu queria compartilhar com vocês é isso aqui, ó. Essa aqui é a classe de 2017. Quem passou por 2017? Bem-vindos ao Universo Cripto. Você que chega agora, tem espaço para todos e teremos mais. Teremos muito mais diversão nesse universo. Essa aqui é a classe de antes de 2013. Essa aqui é a classe de antes de 2013. Tá? É totalmente normal, estamos aí. Pois é, o Dovin mandou ali. Melhor tweet de ontem. Tô abrindo aqui. What the fuck is Luna? Nossa, mano. Quem que tá explicando Luna aqui? É o Corey? Putz, mano. É o próprio. Esse cara, ele é genial. Ele odeia Luna, cara. Com todas as forças. Cadê? It's in any time. I mean, there's players that have dumped more Bitcoin. Well, again, this is a small amount of Bitcoin that they own, and there's plenty of people with larger size that, you know, could crash the Bitcoin que eles têm. Markets at any time. I mean, there's players that have dumped more Bitcoin than what the Luna Foundation Guard
holds in total just in the past few days. So I'm not worried about Bitcoin, and certainly not in the long run with Bitcoin. I think it's going way, way up in the long run. I think this is more just, you know, check yourself before you get on board with supposedly bullish narratives. I think it's really important to have a critical eye and not cheerlead things just because somebody says they like Bitcoin and, you know, the narrative seems mildly bullish. Cara, seja mais crítico, observe, estude mais. De novo, seja mais crítico antes de entrar em moedas que estão aí muito bullish, que estão muito, presta atenção. I think this is probably the worst false narrative that we've seen in the Bitcoin space since the fake S2F models, which are obviously... Nossa, é o problema, provavelmente é o modelo mais fake que a gente viu no Bitcoin desde o stock to flow. Ele é super crítico do stock to flow também, o Corey. Really embarrassing for Bitcoiners to try to be pushing to that to anybody that understood stats and math and finance. We kind of got laughed out of the room with the S2F models. And I think something like this is, you know, equally just getting egg on the face of Bitcoiners that have been cheering on a total Ponzi scheme and a scammer. Nossa, mano. Ele desce a lenha, né? Quem acompanha o Corey, eu sigo o Corey. Ele desce a porrada, não tem, né, não tem medo, ele solta o verbo mesmo. Quem quer acompanhar ele, o nick dele é Swan. Well, again, this is... é esse aqui, ó, esse cara aqui, né, ele, bom, são os dois nicks, são os dois dele, né, eu não sigo o Swan, eu sigo o Corey, eu sigo diretamente o Corey, né. E ele acompanha e fala, né? Mas tá aí. Sigam o Corey, ele tem umas tiradas interessantes e ele desce a lenha, cara. Ele vem falando aí de Luna um tempão, ele fala do Stock to Flow um tempão, ele fala, puta, tem um... Assim, segue o cara. Pelo menos é um cara bastante pragmático, ele é muito crítico, muito, muito, muito crítico, muito, né? Quem segue o Woody... O Woody é um cara muito crítico também, mas é que o Woody só faz meme. E o Corey, cara, ele desce a porrada. E ele também é extremamente crítico do fake Toshima. Nossa, é maravilhoso as tretas que ele consegue tirar com a galera. A galera hipnotizada pelo fake Toshi. Cara, é maravilhoso. É maravilhoso. Então, sigam esse cara aí. É bem bacana o trabalho que ele faz em matéria de divulgação do Bitcoin. E, puta, principalmente, cara, principalmente as tretas que ele tem com a galera do Craig Wright. É simplesmente maravilhoso. Vale a pena acompanhar. Só acompanha, né? E aí, nossa, eu até pausei a música, né? Vamos lá pro nosso sorteio de Satoshis? Só mandar Satoshitos no chat e você pode participar do sorteio de Satoshis que acontecerá em instantes. Nossa, eu tô na página errada, né? Aqui, pra você colocar o countdown. 45 segundos. 40. Tem pouca aba aberta aí, né? Tem. Doutor Douglas, eu pra montar essa pauta, cara, eu trago muito conteúdo pra montar a pauta, bicho. Eu tenho que ler muita coisa. Cadê aqui, ó? Relógio tocando. Tá? Estou aqui, pode mandar. Eu começo a montar a live com 2 horas de antecedência do início da live. Começo a montar a live. Então vamos lá, ó. Escreveu Satoshitos no chat. Você vai concorrer ao sorteio de 2.227 Satoshis. Eu farei em instantes. 3, é 2, é 1, que rufe os tambores. E eu virarei. Comunicação! Parabéns! Errei tudo! Eu apertei os botões tudo errado aqui, mano! 3, 2, 3, foi rufe os tambores antes. E comunicação antes. Aí, Vini! É tu, Vini! É tu, apareça no chat. A única regra existente é que você se pronuncie até o final do Ayrton Senna, cara.
porque eu vou ter que colocar o contador. Olha lá, relógio na tela, tem relógio tocando. Relógio tocando, Vini, meu amigo, Vini Cassol. São os últimos instantes, eu vou ter que sortear outro, aí vou ter que fazer direito. É, primeiro rufa os tambores, depois sorteia, né? Primeiro rufa os tambores, depois sorteia. Você vai racasar, Vini, é sério. Cadê? Apareceu aqui, ó, apareceu. Nossa, no último! Também na... Nossa, Vini, mas quase, cara. Achei que tu ia dar uma de racaz, cara. Mas não racazou, não. Criptomoeda. Não racazou. Bitcoin. O que é isso? Criptomoeda. Nossa, cara. Essa quase que o Vini deu uma racazada aqui, cara. Vini, seguinte. Estou passando aqui no por sussurro, neste exato momento... Demorou, hein? Eu sorteava novamente. Não. O combinado é o sorteio. Tô um tempo, né? Não é assim também. A gente não vai assim, né? Pô. Aqui, ó, Vini. Tô te mandando neste exato momento pra sacar os seus Bitcoin. Não deixa lá de presente pra plataforma. Ouvi por favor, dizer que Luna tá em promoção, Vini. Parabéns, cara. Eu também tô te mandando o dobro em bloquitos. Cadê? Nossa, os caras mudaram as paradas aqui, mano. Até me perco. Manda para mim, Vini, eu devolvo o dobro, confia no bloco. Ó, Vini, para você poder sacar o seu Satoshis, você precisa ter uma wallet compatível com a Lightning Network. Já mandei seus bloquitos também. Vou ter uma wallet compatível com a Lightning Network. A gente sempre recomenda aqui a Zibidi, que é a wallet mais simples de usar. Mais simples. É zbd.gg. Se você entrar no site aí, zbd.gg, ele vai te dar os links para você fazer download da wallet. Baixa a wallet, aí é só dar uma pistolada no QR Code, tá? Esses Bitcoin... Isso que é teste de ping. neste momento, esses Bitcoin estão lá na plataforma da Lightning Gifts. Não deixe de presente pros caras. Não deixe de presente pros caras, né? Por quê? São 2.227 satoshis. E pode ser que no futuro ele faça toda a diferença aí para a sua liberdade. Principalmente no mundo onde estamos caminhando para a implementação das CBDCs. Então não perde a oportunidade de sacar esses satoshis na Lightning Network. Guarda eles com você. Deixa lá guardadinho. Porque pode ser que em um dia eles façam diferença para você aí, tá? É pouquinho hoje, a gente não sabe o dia de amanhã. De repente, para você acessar uma plataforma, alguma coisa, você pode ser que as redes solicitem algum pagamento aí em satoshis, de pouquinho em pouquinho, um satoshi, 100 satoshis, não sabe, né? Mas guarde satoshis com cuidado aí na sua wallet, com você e presente do Morning Crypto. Beleza? Tá lá então, galera. Já foi entregue tanto o Satoshi quanto os bloquitos do Vini. E vou ficando por aqui. Galera, agradeço aí os subs, agradeço as mensagens, agradeço a sua participação, agradeço a sua audiência. Obrigado aí por mais um Morning Crypto, né? Com toda essa montanha russa que estamos passando aqui de é Luna, é Bitcoin morrendo, é Luna que morreu... É, cara falando que a nossa solução é imprimir mais moeda, aprenderam com o Tether, aprenderam com o Fed e tal. E aí a gente vai criando, né, adquirindo mais informações sobre o mercado cripto pra gente ficar mais cascudo aí pra quando for acontecer de novo, né? BTC Winner, né, André Julião? É isso aí, tô contigo. Preço médio diário com R$1 já faz milagres. Preço médio diário com R$1 já faz milagre. Tô contigo, Tuco. Qualquer coisa, acompanha a galera do BTC Hodl 100, o projeto ontem saiu o vídeo no canal deles, da entrevista que a gente fez, eles têm uma planilha, você baixa a planilha, salva a planilha com você, e aí eles compram Bitcoin todo, R$100 em Bitcoin, todo dia 10, e meu amigo, tá fazendo isso desde 2019,
O que ele tem de recurso hoje. Acho que foi 37 ou 31. Eu não lembro direito. Acho que foi 31. Foi o depósito 31 que fizeram. De 100 reais. Cara, preço médio no Bitcoin é imbatível. E é uma das maneiras mais seguras para você poder fazer uma reserva aí para o seu futuro. Tá? Pensa nisso. Acompanha a galera do BTC Hold 100. Um baita de um projeto que eles estão fazendo lá. Mostrando e ensinando as pessoas como fazer. Inclusive, eles têm uma planilha lá que você baixa a planilha e só vai preenchendo. São três campos lá, super simples. Ele explica como faz. O link deles... Pera aí. Deixa eu ver se eu acho aqui rapidão. Mas é BTC Hold 100. BTC... Eu não sei se é esse o... Eu uso BTC, é esse aqui. Uma achei. Das melhores formas de aproveitar. Achei, tá aqui o link. É Hold BTC 100, né? É Hold BTC 100. O Eu uso BTC. Mas tá aí, ó. Joguei no chat. Ó. Tá aí no chat também pra vocês. O Huberto, que é quem toca esse projeto. E agora tem como sócio a Kátia, que também faz muita divulgação de criptomoedas. Ela tem o canal no Instagram e ela cuida das mídias e tal. Eles estão juntos nesse projeto aqui. E a Kátia, eu gravei, né, com a Kátia e com o Huberto. Tá aqui, inclusive, o vídeo com eles. Tá? É o primeiro vídeo aqui do canal, aqui é o mais recente. Já ficou lá. Assistam lá. O vídeo ficou bem bacana, eu conto um pouco da história, aliás, né, eles me perguntaram muito sobre a história da Original Mai e como que eu entrei nesse mundo cripto, aí eu conto algumas coisas lá, é óbvio que não tem nem tempo pra se falar de tudo, né, tem muita coisa que aconteceu, mas foi um papo de 2 horas e pouco, foi bem bacana, assistam lá, dá aquela fortalecida pra eles porque merece, beleza? Eu vou dar um sub aqui, que eu mesmo não tinha o canal, dei sub no canal deles aqui agora. Então é isso, galera. O Afonso Neto metendo uns satoshitos aí, metendo louco, né? Eita. Então, tá aqui. Pra amanhã, variação da Luna. Estará positiva ou negativa no próximo programa? Tá fácil, hein? Porra, essa tá... Mano, não sei. Não sei, né? Não sei. Ah, lembrando também, o Marco Bruno Dev. Visitem o canal do Marco Bruno Dev. Ele tá online, aliás. Dá uma checada se ele tá online. Ele tá com um projeto lá desenvolvendo o Olha, um joguinho item que Negueza no Odisse. Só falta NFT o Ed exportar os programas para lá, TBM. Do canal Odisse. Falta o Ed exportar os programas para lá também. Ah, tem canal no Odisse. Sim. Inclusive, eu solicitei a migração dos canais de vídeos para lá e os caras não... É demorada a coisa lá. Mas tem que começar a fazer lá também. Eu criei o canal lá. Mas eu não fui aceito no canal do Odissi que tem Bitcoin. Manda raid para ele. Tá, Marco Bruno? Então tá. Hoje eu vou fazer assim, ó. Vou mandar a galera toda lá. Vou dar um raid lá no canal do Marco Bruno. E a Miriam falou que ele tá on. Aquela fortalecida lá. Ele tá desenvolvendo aquele jogo bacana lá, então vale a pena, tá? Então, galera, ó, já, a galera vai pra raid, tá terminando de preparar a raid, tá pronta pra ir, eu não sei quanto tempo, ó lá, tá correndo, já tá indo. Galera, eu agradeço a sua presença, agradeço a sua participação, a gente se vê aqui com mais assuntos aqui do Universo Cripto, vamos ver que pé que ficou a Luna e ficou. Acho que não sei se vai ficar, mas é isso aí. Então, se cuidem, lembre-se que estamos numa pandemia. Juízo é com seus investimentos, a gente se vê amanhã nesse mesmo canal com vocês. Até mais, tchau.